Você concordou comigo, entendeu? Pessoal, boa noite. Estamos aqui começando mais um Veredas Podcast, tá? Nessa sexta-feira aí, para você acompanhar essa entrevista enquanto você come sua pizza, bebe seu refrigerante. Hoje a gente tá trazendo o pastor Tiago Santana aqui com a gente, e a gente vai falar de um tema muito legal. Eu, inclusive, já mandar um abraço de primeiro aí o pastor Renato Borges, que foi. Quem fez a ponte aí para gente estar tá, é, falando aqui com o pastor Tiago? Pastor Tiago, muito obrigado por você sair lá da sua casa, deixar a sua família e entregar o seu tempo aí para estar tá crescendo aí e trazendo seu conhecimento para gente. Se apresenta para galera aí. Legal, eu que agradeço. Obrigado pelo convite. Obrigado ao Renato pela, pela indicação. Ah, meu nome é Tiago, sou lá de Santos. Uh, litoral de São Paulo, eu. Na internet o pessoal me conhece como Thiago Alicerces. É o nickname, né? De, das redes sociais. E. Quando eu comecei a falar nas redes sociais, em, três anos atrás, mais ou menos, eu não esperava que fosse. Uh, que houvesse tanta repercussão como houve, né? Uhum. Até porque eu falo de um tema que ele. Uh, não é muito popular, uh, às vezes a primeira reação do público é não gostar. Tem gente que fala para mim assim, olha, a primeira vez que eu te ouvi eu fiquei com raiva, depois eu voltei. <risos> <risos> então é um pouco contraintuitivo né o que eu, que eu tô falando, é, porque eu mexo num certo vespero e falo um pouco uh, numa perspectiva contracultural, num certo sentido, né? Uh, contra uma certa cultura já muito bem estabelecida. Mas é, eu tenho o prazer de falar nisso, porque tem muito a ver com a minha experiência pessoal, com coisas que eu acabei enxergando, né? E acredito que é minha vocação, minha missão, uh, ensinar e contar essas histórias e fazer as pessoas pensarem um pouco nessas coisas. Então, assim... Uh, Tô vindo de Santos, eu já sou pastor há muitos anos, eu tenho 45 anos de idade, comecei o Ministério Cedo, fui é, pregador ainda muito jovem, plantador de igreja. Com 18 anos já tinha fundado igreja. Já, já tive programa de rádio, é, AM, FM, já tive programa de TV, já fiz um monte de coisa, né? Aí em 2011. Eu me desliguei da igreja que eu fazia parte lá em Santos, que é uma igreja muito boa, mas com a qual eu não tinha mais identificação teológica. É igreja... Tem pessoas que falam que eu sou ferido com a igreja, né? Não, a igreja aqui de onde eu saí tem ótimas lembranças. É, foi uma igreja muito boa, uma igreja que tem uma história bonita na cidade. E é uma igreja de pessoas honestas, não é uma igreja de gente desonesta não é, é que a, a igreja pertence a uma tem uma certa um, um certo olhar teológico que eu foi perdendo sentido para mim eu acho que aqui no Brasil o que aconteceu foi que nós tivemos a com a internet acesso à produção teológica que não era acessível no Brasil antes então no Brasil você tinha algumas editoras um certo mercado evangélico que só circulava algum tipo de autor e a internet trouxe pra gente autores de fora do mainstream né, dos Estados Unidos e da Europa e o principal pra mim que foi o acesso a autores clássicos. Eu lembro quando eu comecei a baixar PDF pra ler uh, tinha isso no início assim 2002, 2003 a gente entrava na internet escada ainda e você tinha o Voltemos ao Evangelho você tinha o Monergismo e Alguns blogs, né? Então, assim eu comecei a baixar. Eu lembro que eu baixei os Sermões de John Wesley, eu baixei é, muita coisa de Jonathan Edwards, eu baixei. Uh, eu lembro que eu baixei os PDFs do Arthur Pink, que Charles, é o... Spurgeon. Charles Spurgeon. Então, para alguém que tinha crescido lendo Kenneth Reagan, Benny Hinn, Nossa. achando que estava lendo o, o máximo, da o máximo John Bever. Que eu considero péssimo autor. E é autor mainstream, né? As pessoas falam como se o John Bever fosse um baita autor de teologia, né? Um autor do neopentecostalismo, escreve por encomenda, né? Todas Todos as... Os autores também. É, então, mas muita gente recomenda, né? Eu, eu particularmente, não gosto, não recomendo. Você já leu Leonard Havenhill? Não. Ele é junto ali com ah. David Wilkerson, uh -huh. o Rocha. É, o David, David Wilkerson. É, eu lia bastante eu li as cartas dele e... David Wilkerson se eu não me engano foi discípulo de Leonard Havenhill ah desculpa é que você está é falando com você é professor de inglês né Sim. ele tá corrigindo a pronúncia ele tá pronunciando <laughs> certo e eu não sei o nome assim para mim é, Leon... é Leonard Ravelli. ah não, não como é que como é que você pronuncia não, é Leonard Havenhill. Ah, tá. Um curso não, de inglês legal. com Beleza. o Teacher James, né? de aprender aulas particulares. <laughs> o oficial do vereda porque eu ler um convite de casamento em inglês. Né? <laughs> uma assim, é uma dificuldade de fazer uma carta aqui no carro. Então assim, é... uma coisa que eu falo muito assim pro meu público, né? Como eu gostaria de ter tido acesso à teologia de verdade jovem. Eu não tive acesso. Comecei a ler teologia de verdade há, há acima dos 30 anos. Uhum. Né? E aí eu fui me interessar por uma pelo meu desenvolvimento intelectual, eu fui ler literatura clássica, um pouco de filosofia e outras outras coisas, né? Que eu não lia. Então, isso fez com que a minha cabeça ficasse muito diferente da da igreja, do que a igreja ensinava e tal. Isso trouxe sim alguns conflitos, mas é, que depois foram resolvidos. Então, eu me desliguei da, da igreja, aí eu como eu fiquei numa crise vamos dizer assim uma crise espiritual no sentido da, da, da do campo das ideias Você fala que isso abalou um pouquinho sua fé é isso não abalou minha fé fez enxergar que as minhas crenças eram eram uh, eu tinha um edifício construído sobre areia entende Entendi. então eu fui professor do seminário Verbo da Vida fui professor bem jovem eu comecei a estudar nesse seminário em 93, 92 ou 93, não tenho certeza. Eu tinha 15 anos, 16 anos. Eu lembro que para eu estudar, a diretora do seminário teve que pedir autorização para o diretor nacional, que era o Thomas Downson, porque eu tinha idade a menos do que era permitido. Só que eu sempre fui um pouco precoce, né? Então falaram assim, oh, tem esse menino aqui, ele quer fazer... É, ele não tem idade, mas ele é bem esperto, inteligente, tal. Aí o pastor Thomas Dawson que era o, o líder, né? Ah, o, o Verbo da Vida foi fundado no Brasil pelo Bud Wright, que depois foi fundar lá no Nordeste a denominação, que hoje se tornou uma denominação grande, tem tudo quanto é lugar, que é a, a Igreja Verbo da Vida. Mas eu não estou me referindo à denominação, estou me referindo ao seminário. Era muito popular também porque a Val milhões de homens. Uh, foi professor e fez esse seminário e tudo mais. Então eu me tornei professor disso novinho, sabe? Porque eu fiz dois anos, aí já comecei a dar aula. Eu era novinho, já era professor e tal. E assim, toda a minha, todo o meu repertório era isso: era Kenneth Reagan, Oral Roberts, T.L. Osborne, Watchman E. Essas coisas. Eu não estou dizendo que isso é, é, é coisa. Horrível do diabo, joga fora, queima na fogueira, não. Eu queria mais, né? Tem coisas que se aproveitam? Bem pouquinhas, mas tem. Por exemplo, o Kenneth Reagan é muito bom quando ele fala da união mística entre uh, o crente e, e Cristo. muito bom. Né? Então... Acha... Desculpe cortar. Mas você acha que, você falando assim, que nem Kenneth Reagan é, é, tem uma parte boa? Você acha que as pessoas que estão participando hoje de Seitas e às vezes elas nem sabem? Você acha que é um plano de Deus para elas passarem por isso, para elas conhecerem e depois serem removidas dali? É, eu não, por exemplo, eu não acredito que toda a igreja uh, que não tenha a mesma teologia que eu seja uma seita. Então, por exemplo, eu não classifico todo, todo o movimento neopentecostal como um movimento de seitas, não é isso. Uh, para mim, seita é uma coisa bem específica, ela tem características específicas, que tem muito a ver com a questão é, da programação instintiva humana. É, a gente tem uma resposta a, certas, a certos estímulos que é padrão e que isso é explorado até pelo marketing, né? Por exemplo, o marketing hoje ele é baseado em religião. Uma empresa de marketing ela quer ela não quer clientes ela quer ela quer fiéis então a proposta de uma empresa hoje é ser adorada então uma marca como a Apple ela não tem clientes ela tem fiéis ela é uma ideia muito mais que uma marca então hoje o marketing trabalha para isso ele trabalha para Uh, ele entra no campo religioso um shopping center é uma grande catedral, ele, a estética do shopping center é uma estética religiosa mármore os arcos, as cores é uma estética religiosa, entende? pensa que quando você, pensa que uh, pensa que um camponês medieval na Europa ao redor de uma grande, uh, que vivesse ali nos arredores de uma capital, né? então ele tá lá em volta de Paris e ele vai na missa em Notre, Notre Dame, certo? É para nós hoje é um sei lá um, é um prédio histórico e tal. Você entra, talvez você nem ache tão atrativo, mas imagina isso séculos atrás quando as pessoas não tinham a, nada era, nada era urbano, tudo era terra, tudo era pedra, tudo era fedorento, tudo era feio, né? E as pessoas entravam numa igreja... Era como se elas tivessem subindo... Até a arquitetura é feita para causar esse efeito, né? Toda grande igreja... Toda grande catedral tem uma grande escadaria... Para que a pessoa tenha a sensação que ela está ascendendo... Ao entrar naquele ambiente. Entende? Então ela entra naquele ambiente... E aquele ambiente produz nela um sentimento de transcendência. E hoje... A arquitetura dos... Grandes empreendimentos... Você pega essa arquitetura, por exemplo, neoclássica, né, que a gente vê muito em prédios de luxo, em condomínios de luxo, é uma arquitetura religiosa. Uma arquitetura de templos religiosos, né, não, necessariamente, não necessariamente templos cristãos. Então, por quê? Porque a religião ela produz certas respostas no nosso sistema psíquico. Então, por exemplo, uma das coisas que todas as seitas têm muito forte é o inimigo em comum. Tá? Sim. Toda seita precisa ter um inimigo em comum. Agora, se você for estudar marketing, tem isso o marketing vai te ensinar: você tem que ter um inimigo em comum. Qual é o inimigo que você quer combater com o seu produto? Tem que ter a jornada do herói, né? Exatamente. Tem um e, inimigo e, em comum. A jornada do herói, né? Joseph Campbell. A jornada do herói é o, o que que acontece. Ele, o Joseph Campbell, ele criou a jornada do herói? Não, ele, ele, identificou. ele identificou. Ela existe no inconsciente humano. Ele conseguiu identificar, né? É, eu, eu já li o Herói de Mil Faces, por exemplo, é maravilhoso esse livro. Desculpa, o que, que seria A Jornada do Herói? Filme... A Jornada do Herói é o seguinte, por exemplo, se você senta no cinema, você pode ser... Uma técnica de storytelling, né? É, você pode ser um brasileiro aqui do interior de São Paulo, você pode ser um nordestino do, do Agreste, você pode ser um, um americano... Uh... Da Louisiana, você pode ser, sei lá, um chinês, um japonês. Você vai ter respostas emocionais Incomun. em comum com todos os seres humanos a um certo tipo de história. E essas, essa história é a meta narrativa, uma espécie de modelo ou sistema que é utilizado para escrever todas as histórias. Tudo todas que, as histórias tudo. que existem estão dentro da jornada do herói, é. entende? Porque a jornada do herói é uma espécie de um filme, é uma espécie de arquitetura arquetípica do inconsciente humano que dá certo, né? Que faz com que nós é, tenhamos respostas emocionais a história, a narrativa, certo? A mente humana ela é organizada por narrativa. Nossa mente é organizada por meio de narrativa. Por isso que a nossa, por exemplo, a nossa sociedade ocidental, ela está fundada sobre um tripé que é a filosofia grega, mas não só a filosofia cristã, né? e os mitos gregos. Os mitos gregos, entende? Hum. Junto a isso a espiritualidade judaica, cristã e a organização civil direito romano isso isso tudo é o contém ocidente. história né É, tudo contém história tudo contém narrativa entende porque a narrativa uma história penetra ela abre uma lacuna ela, a, a história vai para além do teu consciente a história a história te comunica além da tua razão você você assiste Star Wars e você se emociona ó oh, um dos grandes problemas atuais da cultura woke é que eles querem uh, quebrar a jornada do herói e eles não não estão conseguindo entende porque isso é mais isso é, é a a cultura woke né que é essa cultura da, da quebra da do politicamente correto e tal né então eles eles querem penetrar na, na massa e no inconsciente coletivo de maneira forçada né antinatural né Sim. porque a, muitas das coisas que nós pensamos e acreditamos são naturais e eles querem quebrar esse padrão natural. O instinto, né? É. E o que, que eles fazem? Eles, eles, eles vêm fazendo isso por meio das histórias. Só que as histórias com essa, esse padrão que não é natural, não tem a mesma resposta da jornada do herói. Ela não aconteceria do mesmo jeito que ela aconteceu. É, você vê o Star Wars, né? Eles fizeram... É, o Star Wars tem muito a ver com... É, muita coisa que, que se vive hoje, né? Você tem... Ali o Luke Skywalker, que é um cidadão. A jornada do herói, né? É um cidadão comum. E aí vem alguém e chama ele para uma missão extraordinária, né? E ali tem toda essa questão. E você tem depois a. a eles vão e causam um dano ao Império, mas aí o Império contra-ataca. Né? E tudo isso. Aí agora, nos últimos capítulos da, do Star Wars, forçar a barra para colocar a menina que é, acho que é eu não assisti o último episódio Inverteu, os papéis, fala, Inverteu né? os papéis e de uma maneira forçada ela não fez a jornada, entende? A e aí não funcionou. Porque isso é mais forte do que simplesmente a qualidade da história. Isso tem a ver com eu tenho um amigo, se vocês, eu não sei se ele viria aqui, que é o Natanael Sena um dos maiores especialistas em storytelling brasileiro meu amigo, pessoal. Inclusive, essa semana a gente ficou contente, ele saiu numa revista é, de negócios aí, importante. E ele falaria disso muito melhor do que eu. Mas ah, o que é interessante, né? A seita voltando para o assunto da seita, a seita ela vai funcionar por quê? Porque ela vai entrar nesse esquema que a nossa mente responde. Nós respondemos a esses estímulos. Então, por exemplo, um líder carismático confiante, ele atrai pessoas, independente do absurdo que ele esteja dizendo, entende? É, uma das maneiras mais, é, mais bem sucedidas de você atrair pessoas é você sendo alguém confiante, é uma ideia mesmo que ela seja absurda, as pessoas vão seguir você, uma parte das pessoas vão te seguir e aí o que acontece a, a seita ela trabalha muito bem dentro dessa estrutura um líder carismático uh, uma ideia grandiosa então assim é sempre aquela proposta do pink cérebro né uhum. nós temos a visão para transformar as nações avivar as nações é, trazer Realmente a vida é única né? é sempre é uma só... coisa sabe giga... ninguém ninguém vai falar assim não nós vamos aqui ó nós temos aqui essa essa igreja, essa comunidade, porque nós queremos aqui, olha, abençoar o nosso bairro. Não, ninguém. Tem que ser uma coisa grande. Tem que ser, sabe, um, a gente vai revolucionar, uma coisa megalomaníaca. E somente nós é, temos isso. isso. Falar, exatamente, único, né? exatamente. Somente, é, nós. É. Se você não faz parte disso aqui, você é privado de certos Aham. benefícios na eternidade, ou coisa do tipo. Ô, Thiago... É... Exatamente. Voltando um pouquinho, é... vou até fazer assim a. A pergunta que a gente fez no podcast passado. Tá começando a crescer, como a gente tava falando antes de começar, é esse movimento por estudo de seita, abuso religioso, que são um, um pouco diferente aí, né? Mas como que começa o seu interesse por isso? É, vem através de um trauma, você passou por isso? Não. É o seguinte, ó. É, eu sempre fui meio nerdola, né? Então, é, eu era um nerdola dos quadrinhos. E eu tive contato, na minha infância, com história um em quadrinhos... É... Só um momento, rapidinho. Deixa eu só cortar aqui, pessoal. Vocês que estão assistindo aqui no Instagram, quiser saber o final dessa história aqui, ó, vai lá no YouTube e segue lá. Deixa eu finalizar aqui. É, finalizar aqui. Vocês deviam ter me chamado para dividir a live aí. Oh, Teria trazido mais oh, gente. <laughs> Pode Mas legal. Então, o que acontece é o seguinte: o, é, eu, li um, eu li uma obra, uma graphic novel, chamada The Watchmen. Vocês devem conhecer, porque tem um filme, né? do... Um filme da Warner, dirigido pelo Zack Snyder. Né? Nossa, ele é bom demais. É. E o Watchmen foi escrito pelo Alan Moore, que é um escritor de quadrinhos britânico, né? E tem muito a ver o fato dele ser britânico e ter escrito isso, né? E eu li The Watchmen e depois eu li. Uh, também V de, Ven... de Vendeta, ou V de Vingança, que também tem o um filme com a Natalie Portman, né? que é aquele filme que tem a máscara do Good Folk. Essas histórias em quadrinhos uh, tinham algumas citações e tal, e na época eu lia muito Fanzine e lia a, essa revista sobre quadrinhos e tal, e aí eu fui descobrir que uh, uh, o tema ali era autoritarismo. Era governo autoritário é, totalitário. Eu era novinho, eu tinha, sei lá, 12, 13 anos. Aí eu fui ler, por causa disso eu fui ler 1984. Que é o livro do George Warren, né? E aí depois, eu começando a... a eu fui entendendo, muito novo, que autoritarismo é demoníaco. Antes de, antes de ser... Antes de ter interesse em teologia, eu já sabia que totalitarismo é algo do diabo, diabólico. Aí, quando eu comecei a pregar, eu tinha 15 para 16 anos. Um líder de jovens me deu um livro, falou: "Ó, oh, você vai começar a pregar, então para você saber como você tem que ser, você ter humildade, tal. Eu tive um líder de jovens que tinha sido batista, né? Então ele me falou assim: oh, "Você vai esse livro aqui". Ele me deu um livro chamado "A Síndrome de Lúcifer" do Caio Fábio. Nos anos 90, o Caio Fábio era o principal autor de teologia brasileira mais respeitado até então. Né? Ele tinha uma posição muito diferente da posição que ele tem hoje. Então, não havia resistência. Hoje, muita gente resistiria a uma indicação do um livro do Caio Fábio. Naquela época, não havia essa resistência. Para vocês terem uma ideia, a gente reunia o grupo de jovens para assistir vídeos e pregações do Caio Fábio. Você recomendaria hoje as pessoas assistirem os vídeos antigos do Caio Fábio? Sim, com certeza. Assim, eu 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 uh, eu recomendo sempre que as pessoas assistam tudo. Então, assim, eu não tenho nenhuma resistência que as pessoas assistam o Caio Fábio hoje. É, mas eu acredito que todas as pessoas precisam ter filtro para ouvir e assistir a tudo, até a mim. Entende? Então, assim, eu sempre eu assim eu sei que isso para muita gente é como se eu não, não fosse prudente. Quando eu digo para as pessoas: assistam tudo, ouçam tudo, leiam tudo. Nossa. E aprendam, aprendam a filtrar. E tem o que é bom, né? Sim. Aprendam a filtrar, sejam adultos. Isso é uma ideia. É, se alguém sei. pergunta assim: ah, Tiago, tua mensagem é sobre seita? Não. Minha mensagem é sobre maturidade. É sobre pessoas serem adultas. Você pega a doutrina apostólica. O apóstolo Paulo, lá em Efésios 4, quando ele va... dá muita ênfase aos cinco ministérios, né? E Paulo não tá falando de cinco ministérios. Ele cita cinco ministérios, mas ele nem diz que são só aqueles cinco. Né? Existe toda uma onda sobre ah, os cinco ministérios, como se isso fosse uma doutrina, e não é. Nunca foi. 20 séculos de igreja nunca foi a questão, os cinco ministérios, até coisa de recentemente, até o movimento é, do neopentecostalismo, a nova reforma apostólica e tal que usa isso para como uh, argumento para justificar o novo apostolado, né? Sobre o qual tenho severas críticas. Mas a uh, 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 o tema ali de Paulo não são os ministérios, é a maturidade. Paulo está explicando o seguinte, olha, é isso aqui, ó. Deus levanta pessoas, essas pessoas têm que cuidar do povo, ensinar o povo para quê? Para que esse povo seja é, é, para que esse povo cresça, se desenvolva, chegue até a perfeita varonilidade, a estatura de Cristo, para que eles sejam enviados e sejam pessoas que encarnaram Cristo na vida e são como Cristo. Então, assim, o tema ali é maturidade e emancipação. A Igreja existe para é, ganhar a pessoa, tornar aquela pessoa um cristão maduro e aquela pessoa estar apta para encarnar Cristo em qualquer contexto. E não é isso que a igreja faz a igreja pega a pessoa ganha a pessoa para Cristo em termos ganha a pessoa para instituição religiosa mantém aquela pessoa num sistema de aleitamento contínuo e ad de né e para que aquela pessoa se torne um consumidor dos produtos de religião dentro daquelas quatro paredes e não tem autonomia não tem emancipação não seja madura aquela pessoa não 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 pode não pode não pode cuidado contamina brecha legalidade e tal e tal e tal e o clero vai se fazendo em cima do povo então assim o tema o meu tema não é seita o meu tema é maturidade é que por causa da imaturidade do desparo da falta de, de repertório de conhecimento por, por falta de profundidade, as pessoas são imaturas, são carentes e isso favorece que a gente a igreja vai se tornando um contexto onde uh, muitas seitas vão se proliferando. O que acontece no Brasil é estarrecedor, a gente poderia, poderia ficar falando aqui horas e horas e horas de vários absurdos, não sei se vocês têm acompanhado aí, nas redes sociais, o caso do Playboy da Fé tem acompanhado isso? Sim. Então, Sim. A, o que acontece? A, até a moça me marcou hoje aqui no Stories. A primeira pessoa para quem chegou a história foi para mim. A moça me chamou e falou assim: Olha, tem uma amiga minha, ela, ela tentou se matar, a gente não sabe o que tá acontecendo. Eu falei: Me conta o que é, não? Eu sou da igreja tal, tem o Playboy da Fé é uma igreja para cavalo, para Bombado e ele faz isso, faz aquilo e tal, eu falei assim, olha, eu não tenho estrutura para te ajudar, mas eu sei quem tem. Aí eu passei o contato da doutora Jane Luiz, que é responsável pelo nossas histórias curam, passei o contato do pastor Anderson Silva, que eles fazem um trabalho de enfrentamento a esse tipo de situação. E aí quando foram puxar a ficha do camarada, ele tá fazendo isso há mais de uma década, né? Tem então, outros casos é, jurídicos assim contra ele? Contra ele, então eu não sei te dizer com certeza o que tá rolando. Eu sei que tem nove pessoas que a coisa já tá, já tá na justiça, certo. mas que ele já veio da Bahia com essa prática ah, e com a, conivência da, com a conivência, acordo, participação, cumplicidade da esposa. Ele já vem com esse histórico. Só que olha só, olha, olha o que eu vou te falar: o cara é o playboy da fé. Ele disse que ele teve uma revelação, né? Então, mas olha só, ele não tá numa periferia. Ele não tá numa cidade lá, não sei aonde. Ele tá no centro do Rio de Janeiro. E um cara consegue abrir uma igreja com, por, sei lá, mil pessoas, painel de LED, estrutura, ar-condicionado, classe média, gente com diploma universitário ouvindo um imbecil, um idiota. Um Tem louco bem... pregar todo domingo. Você entendeu? É o nível do nosso povo. É o nível do Brasil. A... a Flor de Lis, deputada federal, mais votada no Rio de Janeiro, celebridade gospel, milhões de CDs vendidos. A mulher era uma psicopata. Ela tinha. Ela, sabe, você já viu o Ulisses Campbell falando sobre a. Sobre, sobre a Flor de Lis, vocês já ouviram? Não, não, não. Cara, vocês têm que ouvir. O Ulisses Campeão, é um jornalista, ele tem um perfil chamado Mulheres Assassinas. E ele escreveu uma trilogia. Ele escreveu sobre a Elise Matsunaga, sobre a Suzane Richthofen e sobre a Flor de Lis. A Flor de Lis pregava nos maiores púlpitos do Brasil. Nos maiores púlpitos do Brasil. Os maiores, as maiores autoridades evangélicas do Brasil dava um púlpito para Flor de Lis, porque ela era deputada federal. A Flor de Lis era cantora da maior gravadora gospel brasileira. A Flor de Lis tinha um esquema de abuso sexual de menores. Ela tinha um quarto dentro da casa dela com uh, o livro de São Cipriano no meio, as paredes escritas com sangue, onde ela fazia ritual satânico. Olha o que a Flor de Lis fazia. tá no livro do Ulisses Campbell. Não, é bizarro, Olha só. É pastora, nove templos no Rio de Janeiro, lotados. Faturamento, nove milhões de reais. tá? A Flor de Lis pegava o adolescente, tirava da rua, colocava ele num quarto. Se vestia de branco, se arrumava, ia lá e tinha relação sexual com aquele adolescente. Para receber como filho, a casa da Flor de Lis era uma orgia constante. Só que não era só isso. Se você não fizesse o que ela queria, você perdia a oportunidade de ser um parceiro sexual dela, ia ser humilhado, dormir no chão, ia comer o resto do que os outros comiam. Ela era. Ela tinha duas seitas, a Flor de Lis. Ela tinha uma seita psicótica, demoníaca, satânica dentro da casa dela. Uma seita de abuso, pedofilia, estupro dentro da casa dela. E tinha uma seita com nove templos no Rio de Janeiro, com milhares de pessoas. E essa mulher frequentava os púlpitos das maiores igrejas brasileiras e era e foi a deputada federal mais votada do Rio de Janeiro, cantora gospel, da maior gravadora gospel. Não sei do Brasil, mas no é Rio de Janeiro. Isso é o Brasil, gente. Então, quando eu tô falando de seita, eu não tô falando de uma coisa que acontece ali no bairro e tem 20 pessoas, eu tô falando que algumas das principais lideranças evangélicas brasileiras são guru de seita, são líder de seita. É gente doente, é psicopata, é narcisista, é doente mental, é, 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 é esquizofrênico e tá sentando em podcast. Tá falando um monte de coisa. Você pega o Daniel Mastral. O Daniel Mastral, quando é que o Daniel Mastral abriu a boca para dizer que o conteúdo dos livros dele que ele escreveu são ficção e não são verdade? Porque, pelo amor de Deus, gente, só eu olho para aquilo, porque 20 anos atrás, quando começou a onda, né? Porque o, essa onda do Daniel Mastral começou 20 anos atrás. Eu lembro que tinha perseguição contra a satanista. Eu lembro que eu estava no Rio de Janeiro, no Rio de Janeiro, não, desculpa, no, em Belo Horizonte, no Fogo e Glória, lá no Sesc, Venda Nova, no Fogo e Glória, e aí era o Sesc, né? Então não tinha só o público da conferência. Eu fui ah, nas conferências Fogo e Glória, eu fui de 2003 a 2009, eu acho, todos os anos, ou 2010, todos os anos. E teve a onda do, do Daniel Mastral, né? Então, assim, acho que entraram uns caras de preto com visual de rock, alternativo de rock. Entraram para porque era um showzão de rock. Devia estar tá tocando lá no dia, sei lá, o David Quinlan, o Antônio Cirilo, um sonzão lá. E aí os caras entraram para ver um show, porque eles estavam no Sesc, né? Eles estavam no Sesc. E nisso, todo mundo, ó, ó satanistas chegaram, satanistas chegaram, porque. quê? Todo mundo lia o livro do Daniel Mastral como se fosse um livro baseado em coisas reais, né? O cara tá falando ali de lobisomem, de um monte de coisa. Porque o crente, tem crente que é tão estúpido que ele lê Rebecca Brown, lê Daniel Mastral achando que aquilo é verdade. Achando que aquilo ali é, foi escrito por gente sã mentalmente. Eu sei que tem um do Daniel Mastral que ele é um romance e é ficção, né? Agora, todos eles são, é isso? Os Filhos do Fogo, com certeza. Todos eles. Especificamente. É Já que leu? Que... Eu li o começo. Já leu? Coisa. E assim, que... ó. Lê pra tu ver. É bem escrito pra caramba. É, eu vi que ele. Vou te falar uma não coisa. Tem questão de incorporar em animar. Vou te falar tal. uma coisa. Se eu fosse ele, eu não tava tentando vender pro público evangélico. Eu tentava vender pra Hollywood. É bem escrito. É muito bem escrito. É bom, é divertido. Pena. Agora, é esse tipo de gente que vai formando a. Uh, o público evangélico muitas vezes. Dá uma pergunta. Por que, é, você falou da Rebecca Brown. Ela é, escreve livros acerca de guerra espiritual e tal. Batalha espiritual, batalha, né? Batalha né? espiritual. Especificamente, eu gostaria que você mencionasse um pouquinho dela. Por que? Você já chegou a ler o livro? Por que já. Que... Eu fui. Eu já, já tive com a Rebecca Brown pessoalmente. Eita. É, ela teve a primeira conferência de batalha espiritual no Brasil. Eu participei. Foi aconteceu no bom retiro. É, faz muitos anos já foi lá que eu vi o Daniel Mastral também pela primeira vez na época ele era uma, um, uma pessoa misteriosa tinha várias coisas que é, ele assim ele usava como marketing né a questão ali que ficava ele dizia sem dizer que era filho de um político proeminente circulava aquela coisa toda não vou citar aqui uhum. o nome para né? e enfim né o marketing muito bem feito e numa era pré-internet, né? Acho que na era da internet ninguém faria aquilo, mas numa era pré-internet colava, né? E a Rebeca Brown participou e tal. O livro da Rebeca Brown, por exemplo, ele veio para libertar os cativos, ele fala sobre possessões humanas. Sobre, por exemplo, eu entrar aqui em projeção astral e possuir teu corpo. Então tem esse tipo de lorota no livro da Rebeca Brown. Tipo meu espírito Você humano pingo, é, é meu, é, e eu eles ensinam em, na batalha espiritual que pessoas podem possuir o corpo Nossa. de outras pessoas Não, Vocês O podem tio Chico falava ah, isso <laughs> é. esse Sim. nível aí esse é o nível Sim. Tio Chico esse é o nível. Sim. Aí Cara, eu te falo. É muito louco, aí se eu te ela está dando estratégias de como vencer uma batalha e for olha tudo... Olha só, eu respondo muita gente no meu Instagram, né? Até o pessoal que estiver ouvindo a live, a, a, o podcast, entra no meu Instagram, arroba Thiago Alicerce. Eu gosto de responder perguntas, eu me divirto com algumas, né? Aí a pessoa me perguntou ontem assim: eh, Pastor, é verdade que assistir filmes de terror abre portais? Porque eles ensinam isso. Vamos lá. Eu, eu não gosto de filme de terror. Eu não gosto de pagar para sofrer. Começa por aí. Agora, filme de terror, eu gosto. Tem várias questões de caráter simbólico, né? que causam efeitos no nosso inconsciente. Então, tem, eu posso afirmar que filmes de terror podem não fazer bem espiritualmente. Posso, tanto na questão de ordem espiritual no sentido metafísico, como na questão de ordem espiritual no sentido inconsciente. Para além da consciência, porque são dimensões do espiritual, uma natural e uma metafísica. Ok, agora a uh, eu usei para uma pessoa: olha, quando você assiste filme de terror, abre portais. Que, que raio de portal é esse? Então, batalha espiritual é conversa para criança, desculpa, é assunto para idiota, para imbecil. Mas quando a gente lê o texto de Efésios que fala sobre sobre, a, sobre a, as guerras, os portais? Não, não, não. Não, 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 não para referir aos portais. Ah, mas, tá. tudo bem. Não, que você Bom, falou de batalha que, tipo, espiritual. Tipo o doutor estranho, né? Não. Gente, que justifica essa daí do portal. Vou justificar com aquela visão que Jacó tem, fala por via um portal do céu. Sim, tinha uma geralmente, escada, é, os anjos do é isso, isso. Não é, é, é um portal, é uma escada. Mas o como... que é, é, justificam isso? É, tudo bem. Não, não. Eu não estou falando que eu creio, mas eu, eu penso assim. Pessoas que falam sobre esses portais nesse sentido. Todas, eles... todos os seminários de batalha espiritual falam de criam doutrinas baseadas nas experiências daquelas pessoas que vivem de vender esses cursos, seminários e congressos. Então, assim, é por isso que é criativo, né? Porque o cara tem que vender o congresso do ano que vem. O seminário do ano que vem. Então ele tem que trazer uma coisa nova. O portal do o filme de terror traz portal. Entendi. Aí o ano que vem é, o, é, traz um demônio de outra dimensão. Aí você vai, a criatividade vai longe. Vira John Constantine, né? É. Só pra, Vira só, Doutor só, Estranho, filho da Marvel. Ga, pra para galera entender, você crê no espiritual. Claro, então... gente. Olha só, eu creio na Bíblia. Creio na Bíblia. Quando Paulo fala lá em Efésios 6, 12, né? Nossa luta não é contra o sangue nem contra a carne, mas contra os principados, potestades, dominadores das forças espirituais, é, é, dominadores deste mundo tenebroso e as forças espirituais da maldade nas regiões celestiais. Okay? Certo, certo. Paulo, tá, Paulo está se referindo à estrutura de poder e hierarquia humana como, como alegoria para falar de, de, de entes de natureza metafísica, ok? seres de outra natureza, tá? Uh, e aí a gente vai chamar de demônios. A Bíblia é cheia de passagens que falam de demônios. Jesus expulsou demônios. Então não sou louco para dizer que batalha espiritual não existe. Os portais é... Agora batalha espiritual bíblica para mim é o que Jesus me falou lá em Lucas. Se eu não me engano, capítulo 10, versículo 9, ou capítulo 9, versículo 10. Não lembro de cabeça agora. Ele disse assim: Eis aí vos dei autoridade para pisar de serpentes e escorpiões sobre todo o poder do inimigo e nada absolutamente vos causará dano. Isso é o Evangelho. Mas no seminário de batalha espiritual, você vai aprender para você tomar cuidado com a retaliação. O demônio é sempre mais forte. Né? O demônio é sempre mais forte que o evangelho. Entende? O diabo é sempre mais cifrudo e poderoso que Jesus. Aí a coisa, para coisa se manter como indústria, porque gente, qual é o lance do neopentecostalismo? Que é diferente da tradição protestante. É que o neopentecostalismo é religião de mercado, entende? Então ele cria doutrina, cria revelação, cria coisas para abastecer prateleira, para gente comprar. Entendeu? Então. A maioria das falsas doutrinas do neopentecostalismo que vão produzir o extremo da seita são essas doutrinas criadas pelo mercado, tá? Pra, pra ter novidade para vender livro. Então, assim, pegar um exemplo de um autor que eu falei agora há pouco, o John Bever. O John Bever, ele. Cada novo movimento que acontece lá nos Estados Unidos, nos círculos neopentecostais e carismáticos americanos cada novidade teológica cada novidade é, que é praticado ali naquele laboratório de, de novidades que são as igrejas ali americanas né, porque nós absorvemos culturalmente essa, essa teologia, essa cultura tanto a cultura do neopentecostalismo como a cultura do carismatismo e do hipercarismatismo americano né, por exemplo a Bethel Church né, que é uma igreja hipercarismática né ela vai além do carismatismo, ela é uma hiper carismática. Então, a, a, começam a surgir coisas novas. Então, a, lá na Battle Church, por exemplo, os caras falam sobre personalidade profética. Ah, você tem que ver qual é a sua personalidade profética. Então, se você é meio, uma pessoa meio depre, então você tem uma personalidade profética. Você sente o que o outro sente, sabe? Eles vão inventando coisas. É a escola de profetas, né? Vão inventando. Por que, que tem que inventar Não, coisas novas? Por que, que tem que inventar coisas novas? Porque precisa inventar coisas para vender: Sim. livros para vender, cursos para vender, seminários para vender, <laughs> treinamentos para vender. É religião de mercado, tem que pagar boleto, um monte de funcionário, um monte de empregado, uma estrutura midiática muito grande. Então, o neopentecostalismo é religião de mercado. Você pega agora, por exemplo, virou moda no Brasil falar de Shemitah. Super Shemitah. É. Os caras pregam Shemitah como se fosse doutrina cristã. Igreja grande. Agora, um cara, um pastor, com um nível superior, brasileiro, não, eu não estou falando de, um, de uma pessoa, sei lá, de, de uma periferia de um lugar afastado. Grande centro, um cara de Curitiba, São Paulo, Rio de Janeiro. Adulto, educado formalmente na universidade. Como é que um camarada desse ignora 20 séculos de tradição cristã? Pra falar de xemitar. Mas Jesus e os profetas não ignoraram também tradições e coisas que já era dito há séculos, milênios. Sim, claro, com certeza. Se Eu pergunto tá... isso porque assim, ó, às vezes essas pessoas que são enganadas por essas esses falsos líderes, uhum. elas estão na esperança de sair do Matrix ou da desse sistema uhum. e elas acabam então desesperadamente indo atrás ao que aparenta ser novo. Sim, exatamente. Como que a gente consegue então trazer um discernimento para esse povo? Porque às vezes a gente vê famílias, um pai e uma mãe que está numa igreja há séculos, o filho não se encontra lá, mas é uma pessoa é um filho uma filha extremamente dedicada. E aí ele encontra, ou ela encontra, uma igreja onde ali tem uma doutrina que ela observa que é sólida e diferente. Ela vê uhum. justiça, ela vê sinceridade. E os pais não querem deixar ela ir para essa igreja, ou estão tentando lutar e então. tal. Qual que seria o conselho, então, para essas famílias? Porque tem muita gente nessa luta. Muita gente. Olha só, quando eu comecei a falar do meu conteúdo no Instagram, eu não falava abertamente sobre essa questão do neopentecostalismo e da seita. Eu não queria ter um... Eu não, eu não queria... Uh, soar uh, Excessivamente crítico eu ainda tinha um certo uh, Um certo assim Receio com isso né? E Estava começando ali e tal Então eu cunhei uma expressão Eu comecei a falar de bolha religiosa Por quê? Porque quando eu estava eu no neopentecostalismo O que que eu percebi? Quando eu comecei a ler E a entender o que era o cristianismo? Eu percebi que eu estava dentro de uma bolha. Eu percebi assim que eu, por exemplo, eu nunca tinha ouvido falar uh, dos pais da igreja, o período da patrística. Eu não sabia o que era o Didaquê, eu não sabia o que era o pastor de Hermans, eu não sabia o que era a, a carta de Hugo então Assim, eu não, eu, não, eu não sabia quem era Agostinho, eu não sabia quem foi Tomás de Aquino, eu não sabia quem foram os. Uh, a, a, os, os teólogos místicos. Eu não sabia nada. Eu não sabia quem foram, quem eram os, os reformadores, os puritanos. Eu, eu não sabia quem foi John Wesley. Eu sabia quem foi Kenneth Regan, Ben Entende? Eu, que veio da América, ali, eu... eu percebi que eu, eu percebi que eu, é, eu era um ignorante. Eu não sabia nada. Então eu percebi que aquilo tinha crescido numa bolha. É né? ok. Todos nós participamos de alguma, algum tipo de bolha a minha família é uma bolha a minha cultura interna dentro da minha casa que contém cinco pessoas, um, um Lhasa Apso e dois Jabuti, é uma bolha e por mais que eu expanda a minha consciência, meu repertório meu conhecimento, eu ainda vou estar preso a uma bolha que é a minha própria mente a, a minha o limite da minha capacidade cognitiva e de aprendizado agora eu o que, que eu entendi eu entendi que tinha muita coisa para eu saber do cristianismo. Então, uma das coisas que eu falo é que nós, urgentemente no Brasil, e principalmente no Brasil, porque nós somos um país jovem, temos só 520 e poucos anos. Porque se você é um europeu, você anda na estrada e você vê um castelo, então você se conecta com uma coisa histórica muito antiga. Nós não temos isso no Brasil, né? Ah, no, nós somos um país que queimou o Museu Nacional nós somos o país onde foi depedrados os, uh, os objetos do, do palácio em Brasília então nós somos um país que não a gente nasce sem conexão nenhuma com o passado eu mesmo sou neto de imigrantes então isso causa uma certa uh, um certo sentimento de, de carência de identidade né e aí o que acontece nós precisamos Uh, incentivar o nosso povo evangélico a tentar entender que a igreja de bairro não fundou o cristianismo. que nós precisamos entender que a nossa fé ela é muito mais rica. Gente, o cristianismo fundou uma civilização tecnológica, científica, é, humana, que acabou com a escravidão, que era uma constante na humanidade desde sempre. Que produziu, sabe. A penicilina, a viagem à lua, o computador. Então, a, o cristianismo é algo rico, né? os valores da fé cristã. Por que, que a gente sabe? Você pegar um ateu e você. Uh, um ateu, um anti religioso, ele vai saber que precisa respeitar os direitos humanos. E quem comunicou isso para ele? Quem comunicou para ele o que é ser humano no sentido de a imagem de Deus, a, o próximo? Quem comunicou isso para ele foi o cristianismo. Ele pode não crer no cristianismo, ele pode não gostar de crente, mas esse valor não, ele não ele não, ele, ele não nasceu com esse valor. Ele aprendeu. Ele aprendeu de uma sociedade. Ele não tá livre disso, é, né? De exatamente. Seu, de um valor exatamente. Então nós evangélicos precisamos nos conectar à nossa história, aprender quem foram os nossos reformadores, aprender quem, é, é, pelo menos os, os autores mais importantes de cada período da história da igreja, isso, para mim, é o ponto de inflexão que tira a pessoa de uma situação de. É, quase de, de total porpor, né? Mesmo que os reformadores, os, mesmo os reformadores primários, eu posso dizer, a gente não vive conforme eles viviam naquela época. Eu não digo de questão de cultura, eu digo de questão de conhecimento bíblico. Por ah. exemplo, Martinho Lutero, as pessoas acham que ele tirou sete livros da Bíblia, na verdade não. Ele sim, não sim. Tirou, né? Muita gente acha. Não, que uma ele... das coisas que, por exemplo, você tem que entender sobre Lutero é que ele não queria fundar uma nova igreja. Ele nunca quis fundar uma nova igreja, né? Aconteceu depois, né? Uh, Lutero, ele. E outra, se você for olhar as crenças de Lutero, muitas crenças de Lutero hoje para nós são absurdas. Né? Então. Uh... É, até de João Calvino, né? Exatamente. Virgindade porque... de Maria. Sim, então, porque o que acontece? Porque uh, o protestantismo é uma construção também. Você vai construindo conhecimento. Você vai rompendo e vai construindo conhecimento. Então, é, você. Muita gente. É muito comum, por exemplo, as pessoas perguntarem: católicos são salvos? Católicos são os nossos irmãos? Uhum. Aí eu respondo: se católico não for cristão e não for nosso irmão, então nós vamos ter que dizer que de Constantino até a reforma não, não tinha cristianismo no mundo, porque só tinha o catolicismo, né? o romano e o, e o oriental e os, os, os cristãos egípcios, né? os coptas. Fora isso, não tinha outros grupos cristãos. Né? Então, é algo que é interessante, por exemplo, o evangélico médio. Né? Eu gosto de falar o evangélico médio, <laughs> o, pessoal, o pessoal da Jovem Pan fala fegão médio. É né? fegão médio. Mas o, o, o evangélico médio, ele não sabe, por exemplo, que a, as crenças fundamentais dos evangélicos, por exemplo, a divindade de Cristo, né? a encarnação, a virgindade de Maria, né, a ressurreição, a, a doutrina da Trindade e tal. Eles não, muitos não sabem que nesse, nisso que nós chamamos de núcleo de fé, as crenças evangélicas são exatamente as mesmas católicas, né? Na verdade, nós herdamos Uma raiz romana, essa ortodoxia, né, que é a fé comum de todos, Todos os cristãos de todas as épocas e de todos os lugares, nós herdamos dos católicos. É né? uma continuidade histórica. Então, eu acredito muito no que a gente chama de catolicidade. O que é catolicidade? É a entender que a Igreja Cristã ela é católica no sentido universal. Entende? então é... Somos romanos ainda. Não, não é nesse sentido. Não é no sentido do, do, de, catolicidade, de catolicismo é romano. É. É no sentido de universalidade. A igreja cristã, o corpo de Cristo, ele é universal, ele é o cristão católico, o protestante sacramental, o anglicano, o luterano, o metodista, o pentecostal, o neopentecostal. você não batizando igual aos outros, ou Se você reafirma, feias... se você reafirma o núcleo de fé, entende? Se você crê no núcleo de fé, que é a ortodoxia, que a gente chama de. Sabe quando você faz a crítica. É, eu estava ouvindo vocês com o pastor César Cavalcante, muito bom o episódio. Depois eu ouvi também eu com o pastor Renato. Mas quando você faz a crítica, por exemplo, aos teólogos liberais, o que, que os teólogos liberais estão fazendo de diferente? Eles estão negando esse núcleo de fé. Quando o Henrique Vieira, que é pastor Batista, liberal, Vai na Fátima Bernardes ou vai em qualquer outro programa e diz assim: Olha, Jesus, ele era tão bom que o povo até disse que ele ressuscitou. Porque a teologia liberal vai dizer que o Jesus histórico é uma coisa e o Cristo de Deus é outra coisa. E eles vão dizer que a ressurreição não é necessariamente. E aí mata o cristianismo. Não né? é uma, necessariamente um, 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 uma coisa que. Precisa ter acontecido para ele ser cristão. Porque para ele ser cristão é amor, e o amor do jeito que ele quiser e tal. Entende? O que que ele tá dizendo? Ele tá dizendo assim: ó, eu não acredito nesse núcleo de fé. Eu não acredito nessa ortodoxia. Você pega, por exemplo, o episódio do programa. Como é que é aquele programa do Marcelo Taz, que ele uh, fez junto com. Que era do Abujanra. É o. Que ele sempre pergunta: Fulano, o que é? a vida. Como ah, é que chama esse programa? Esqueci agora. Ah, chama é. filósofos lá. Exatamente. E tem um episódio que é com o pastor Ed René Kivitz. Hum. E assim, o Ed René é, tem um, é, várias questões que eu não concordo com o pastor Ed René, mas o, o, o Ed René é, a gente não pode negar o anos de, de boa literatura que ele produziu, de boas coisas que ele produziu, antes dele dar uma envergada. Pastor, mas porque uma imagina envergada. um cara chegar e falar assim que Jesus estava chavecando a mulher samaritana. Não, ok. tá. Eu não gosto também, ok. Mas é que eu não gosto de reduzir a pessoa a um episódio ruim. É, eu não gosto de reduzir a pessoa a um episódio ruim, até porque o episódio ruim pode não, não, pode não durar para sempre, entende? Eu não gosto então. de... É, eu não gosto de estigmatizar ninguém eu não gosto de, de colocar letra escarlate em ninguém. Né? E além disso, o pastor de René é lá da minha cidade, é de Santos, é né? natural de Santos. Ele também é santista, ele torce <laughs> para o Santos, né? Então Todo tem aí respeito, é um pouquinho de a gente passa um paninho. <laughs> mas assim, mas eu, hoje eu, eu é, assim, a minha divergência, a minha, a minha diferença, a minha divergência para eles eu sei onde tá não está na questão política. Entende? Está tá no núcleo de fé. Entende? Tá nesse Sim. ponto aqui, ó. Esse ponto que diz assim: E se você olhar o programa, esse programa do Marcelo Tasso, esqueci o nome agora do programa, Provoca, na entrevista, o Ed fala, o Ed fala sobre que ele não, não crê na ortodoxia. Entende? Isso é um problema. Né? E aí, o que acontece? Você pegar hoje, muitos pastores brasileiros de várias. Eles nem sabem o que é isso. Entende? Eles nem sabem o que é esse núcleo de fé. O que é esse núcleo de fé? Existem crenças que todos os cristãos de todos os lugares, em todos os tempos, creram em comum. E estas crenças formam aquilo que a gente chama de igreja. Entende? A igreja é. Católica no sentido do termo católico que vem de universal. É a Igreja em todos os lugares, os cristãos de todos os lugares, de, todos, de todas as épocas. O que, que você diz para um católico que chama os evangélicos, os protestantes tem, em tem, geral? Tem... Você é qualquer líquido para mim só para um molhar um a coca boca. Também. Tem coca também. Pode ser água com gás, pode, pode ser. O que, que você diz dos católicos? O que, que você diria para um católico que chama qualquer protestante de seita, baseado no texto que o apóstolo Paulo tá falando aos Coríntios lá, né, de não ter facções, que ele como bom arquiteto ele lançou o fundamento e que ninguém é para levar outro nome senão o nome de Cristo. E os caras estavam falando assim, ah, eu sou de Apolo, eu sou de Pedro e tal. Pessoas que, nem Martinho Lutero, que saiu do catolicismo, e você acabou de falar que ele não tentou fundar uma outra igreja, mas em nome dele, igreja, igrejas foram fundadas. O católico tem razão? Que somos seitas? Não. É Na verdade, é o seguinte: a Igreja Católica não reconhece. A Igreja Católica oficialmente não chama o protestante de seita. Existe um documento do Concílio Vaticano II chamado é, unitatis Redent gratio que reconhece a igreja protestante como igreja cristã eles só vão dizer o seguinte que uh, é, a igreja, a igreja cristã anda a igreja protestante ela anda uh, paralelo, né mas eles reconhecem o protestante como o salvo. O que acontece é o seguinte: dentro do catolicismo, é igual a igreja evangélica, você tem várias correntes, várias vertentes. Então, tem um movimento católico, que é chamado de é, radical tradicionalista, que, inclusive, eles não, não reconhecem o atual Papa. Eles dizem que, atualmente, é, Roma, ela, eles têm um termo em latim. Eu não, eu posso cometer um erro aqui de falar, assim mas eles, é, eles chamam de sede vacante, alguma coisa assim. Que eles dizem que quando o papa não é correto, é como se não tivesse papa. Eles não reconhecem. Então, dentro do catolicismo tem vários catolicismos, assim como dentro do protestantismo tem vários protestantismos. É, diz, é quando o católico diz não porque nós somos nós temos unidade somos uma uma igreja não é bem verdade na prática não é verdade ah, sim, sim. É, então assim é, os documentos oficiais da igreja católica reconhecem os protestantes como cristãos. Se, é que é, muita gente não acompanha a, as publicações da te, teológicas né e tal mas por exemplo é comum você ter lideranças importantes da igreja protestante em conferência com lideranças importantes da Igreja Católica, discutindo temas da teologia, temas do cristianismo. O próprio movimento carismático católico ele tem influência do carismatismo protestante, né? Daí que vem o termo, né? É, o movimento carismático nos Estados Unidos que começou nos anos 60, né? Lá com o John Wimber na, na a Calvary Chapel que depois Uh, se levou ao surgimento do Vineyard, né? O movimento Vineyard. Depois o Jesus Freak, todo esse movimento, né? Que deu origem ao, ao a essa vertente que influenciou muito fortemente o Brasil, né? Uh, tudo isso influenciou o catolicismo. E aí o catolicismo chamou isso de movimento carismático. Aqui no Brasil isso chegou como renovação. Então a presbiteriana carismática aqui no Brasil chama presbiteriana renovada então quando você fala de ah eu sou evangélico carismático a pessoa pergunta você é católico não é porque o termo foi apropriado no Brasil pelos católicos mas esse termo vem dos Estados Unidos o que é o carismático lá nos Estados Unidos é um reformado que foi é, influenciado pela, pelo pentecostalismo e aderiu à crença nos dons espirituais e na contemporaneidade dos dons e da ação do Espírito Santo uhum. é, um, um outro tema que, por exemplo se fala muito pouco no Brasil o brasileiro não entende a diferença de neopentecostal e carismático, por exemplo Qual né? seria? exatamente, o, o pentecostal olha só, é interessante o pentecostalismo ele surge em 1906, mas ele não surgiu do nada o pentecostalismo é uma continuidade histórica do metodismo de John Wesley o William Seymour, que é o, a pessoa chave ali do movimento da rua Azusa, ele era um seminarista metodista negro, tá? Negro que não podia sentar na sala de aula. Ele assistia a aula da janela. Um seminário Bethel. E quando surge, né, o, o, quando surge o Pentecostalismo, o que, que é interessante, né? O Pentecostalismo surge em 1906 em Los Angeles. O que, que tinha acontecido lá? Duas coisas, duas coisas. Primeiro, lá nos Estados Unidos estava acontecendo o chamado avivamento no país de Gales e os caras estavam vindo de lá, de Gales, contando para os americanos das manifestações espirituais. Em paralelo a isso, está acontecendo lá o avivamento de Gales e em 1905 acontece o grande terremoto de São Francisco já ouviram falar nisso São Francisco é devastada devastada seria em é, é San, Andres, né? San Andreas né San exatamente é lá. apocalíptico Sim. acabou era uma grande metrópole acabou zerou a cidade isso foi um ano antes então para aquele pessoal da rua Azusa ela estava acabando o mundo Entendeu? Eles tinham visto um grande terremoto e chegavam as notícias num grande avivamento. Essas coisas são sempre cíclicas. A mesma coisa agora, as pessoas começam a ver: oh, meu Deus, guerra na Rússia, olha, Edbury, pronto, Jesus está voltando. Gente, isso aconteceu também em 1906. Isso dá um corte legal, Ita. Então. Legal, <laughs> E aí o que acontece? O, o pentecostalismo é uma continuidade histórica do metodismo de John Wesley, junto com as igrejas restauracionistas. Já ouviram falar disso? As igrejas restauracionistas eram igrejas que buscavam restaurar o cristianismo primitivo. É o que o César citou das questões dos nomes. É cada sim. uma ao seu nome, é. tá? E aí você tinha as igrejas da tradição rolinés, ou igrejas de santidade. Aqui no Brasil tem um, uma representante da tradição rolinés é a igreja do Nazareno. A uma igreja restauracionista bem conhecida no Brasil é a igreja de Deus, tá? Então o pentecostalismo surge desse tripé aqui: metodismo. O metodismo, John Wesley era um anglicano puritano inglês. Tá? Importantíssimo. John Wesley é importantíssimo. Os puritanos foram que é, fundaram. Os Estados América, Unidos. O né? que é. acontece? O John Wesley lá na Inglaterra, ele foi importantíssimo, gente. Olha só. John Wesley, ele se levantou na Revolução Industrial. Na época da Revolução Industrial. Imagina, a Inglaterra era um grande país agrário. Como toda a Europa. De repente começa a Revolução Industrial, as máquinas, e aí o povo começa a sair das fazendas, do campo, e começa a vir ser operário. Então isso é uma mudança muito grande. Porque um centro urbano ele, ele tem o poder de arrancar a pessoa da história dela, da comunidade dela, da identidade dela, Entende? O, a, a urbanização. Hoje a gente já nasce no contexto urbano, mas a urbanização, lá no seu início, na Revolução, Revolução Industrial, ela era uma espécie de mecanização do ser humano. E aí surge John Wesley como um avivalista, ele começa a pregar, entende? E ele tem, John Wesley tem duas coisas fantásticas de John Wesley, do legado dele, que vai além de avivamento, além disso. Aqui. Primeira coisa, criança na Europa. Era que nem bicho. A criança era usada até para carregar carga. O costume era o seguinte, você tinha o teu filho, você só ia dar um nome para ele quando ele tivesse 8, 9, 10 anos. Porque a criança nascia e morria. Você... Isso era assim até pouco tempo, né? Não sei se vocês lembram antigamente uma, uma expressão assim: ah, "Ah, esse aqui vingou. Esse aqui vingou, olha, tá forte". Porque as crianças morriam muito a mortalidade infantil era é enorme né? Né? a gente esquece que a gente cresceu numa, numa época de muita ciência e, e, e muita medicina, né? Outro dia eu tava contando o meu filho, por exemplo, que quando eu era criança, eu ia nos aniversários da, da minha família e, é meio tosco o que eu vou falar, mas eu tinha umas tias que assustavam as crianças com a dentadura vocês lembram disso? Alguém aqui teve, viveu isso? Não? Acontecia comigo, né? E, e eu fazendo as contas, poxa, eu tinha 10 anos, eu percebi que as minhas as tias que faziam isso comigo tinham 35 e elas já não tinham dentes. Entende? E hoje a pessoa fica com os dentes originais até. né, Você tem várias coisas para fazer no dente que não seja arrancar. Então a gente esquece que a gente vive hoje numa sociedade científica, cheia de medicina, tem penicilina, tem vacina, mas nem sempre foi assim. Então o John Wesley, duas coisas importantes que ele faz: ele cria a escola dominical. E a escola dominical é a base para a educação moderna. Criança na escola, sentada na, na carteira, estudando, todas as crianças. Isso é um valor que nós herdamos do, do, do avivamento e do. Movimento metodista. Outra coisa importante, John Wesley foi o primeiro, a primeira personalidade pública relevante a ser, é, ser anti-escravidão. Certo? Ele era anti-escravidão. Outro legado importantíssimo. Não é à toa, que lá na frente vai surgir o William Seymour, negro, com os valores do metodismo. E a coisa mais legal que tem no pentecostalismo, eu não aceito quando as pessoas. É, tem um pessoal na internet, quando começa a falar de seitas, eles começam a falar, eh, tem que acabar com esse negócio de pentecostalismo. Eu não aceito isso, porque é o seguinte: é, o pentecostalismo foi o primeiro movimento cristão a colocar brancos e negros juntos para celebrar Cristo, entende? Incrível, não é legal? coisa incrível, legado. É. Incrível. É. Só isso já teria valido a pena, entendeu? Certo. E outra coisa. Que ninguém gosta de falar, pessoal woke, né? Ninguém empodera mais pessoas negras no Brasil do que a Igreja Evangélica. É. É. É, tira, uma, tira uma foto de partido político, liderança. Não tem negro. Agora você pega, tem pastor. Agora eles estão se forçando. Agora estão né? se forçando. Mas a Igreja mas Evangélica, ainda... pastor, líder negão, tem um monte. E ninguém, isso é um legado americano, estranho. né? É um legado Exatamente. Americano. Isso, é um, isso é uma coisa que a igreja evangélica tem pra ensinar pra sociedade brasileira. Incrível, é verdade. Entendeu? Você, o, o pastor César, quando ele veio aqui, ele ensinou de uma forma uh, muito prática é, como você identificar uma seita. E aí ele colocou, basicamente, ele fez uns sinais... Da das operações matemáticas, né? Uhum. O mais, pô, eles acrescentam uma, algo à Bíblia. Tem um livro, o dividir, ele divide a glória de Cristo com a instituição, né? O, o, o menos ele subtrai a divindade de Cristo e, e assim por diante. Dentro dos seus estudos, que estuda muito aprofundado isso, uh, qual seria de uma forma mais simples, assim, para você identificar... É, se eu tô, no aceito, não tô. Você tá roubando conteúdo de outros podcasts. É... Né? Não, é interessante. Bom, primeiro assim, ó, primeiro assim, ó. O pastor César Cavalcante é um mestre, né? Uhum. E uma coisa legal do pastor César Cavalcante é que ele trabalhou no ICP. O ICP era uma. Eu não sei se ainda está ativo, né? Mas o ICP era o um Instituto verdade. Cristão de Pesquisas. E o, o fundador do ICP era lá da minha cidade, o pastor Latanel Rinaldi. Recentemente, o neto dele esteve na minha casa. E me levou uma cesta de presente. É, a Bíblia é uma Bíblia apologética, livros e tal, porque o, o pai dele, que é o Natanel Reinaldi, filho, viu meu trabalho na internet e gostou bastante. Eu fiquei muito lisonjeado com o presente. E o pastor César é, trabalhou junto com o pastor nathaniel Reinaldi. Eles tinham uma publicação chamada Defesa da Fera, uma revista que circulava no Brasil inteiro contra as seitas, heresias e tal, né? Meu pai tinha é, tinha muito, Meu pai tinha muito, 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 legal. muito, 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 ah, muito. muito. É. Tem um livro também <laughs> muito interessante dos anos 90, que quando eu li eu odiei, né? Porque eu era neopentecostal, né? <laughs> que era o Super Crentes do Paulo Romero. Muito legal esse livro também, né? Porque o, a, bom, isso a gente pode falar depois. O grande problema do neopentecostalismo é que ele mente, né? Ele conta uma mentira. Ele diz para as pessoas que elas nunca vão ter problemas, que elas nunca vão ficar isso, doentes, isso, que elas, é né? Um e, e essa, essa é a tônica do livro do Paulo Romero. Mas o que é inter... o, aceita a sua pergunta? Aceita o seguinte: ela tem que ter um líder, um guru. Primeiro, ela é fundada sobre uma perso... personalidade. Então eu sempre falo assim: ó, igreja que tem dono não é igreja, tá? No Brasil isso Se o pastor é pastor é, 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 ou o líder ou apóstolo fala assim. É a igreja, igreja do é minha. não não? não mas... Ele não precisa falar. A maioria nem vai falar, porque pega mal falar, é. mas na prática vai Você ser. Você sabe quem é igreja de quem? Não sabe? Igreja que tem dono não é igreja. É. Só lá na igreja Ponto. do fulano de tal. Ponto. Entendi. Igreja que tem dono não, não é igreja. Igreja que é propriedade particular de uma pessoa não é igreja. É empresa de religião, disfarçada de igreja. tá? Eu posso pegar minha empresa e dar pro meu filho, porque é minha propriedade particular, mas eu não posso fazer isso com uma igreja. Então, por exemplo, se um filho ele herda o ministério é, com a desculpa... Não, não vamos acontece dizer desculpa. Todos, a narrativa né, de que Deus entregou a ele. Eu sou, eu, eu, te, eu sou o pastor de uma igreja. Eu tô falando para o povo, ó, Deus me mostrou que é para ele. <laughs> acontece em todas É, acontece, viu, gente. Todas, por quê? Todas. Porque, olha só, isso é extraído da Bíblia. É uma doutrina bíblica, não é? Deus Quando fala... Eles pro... ele, ele, ele usam um texto, desculpa te interromper, eles usam o texto, por exemplo, assim... É, da mesma forma que a capa de Elias desceu para Eliseu, ótimo você falar disso. Vamos falar disso aí, ó. Por exemplo, ó, olha só. Eu vou, vou só finalizar só o negócio do, da a guru, a seita tá, uhum, uh. pra entrar nisso aí que é interessante. A seita tem um guru, um inimigo em comum, um objetivo grandioso, controle pesado de comportamento. Sistema pesado de retenção. Ou seja, sair é um problema. Entendeu? Ó, tá amaldiçoado, hein? Perdeu minha bênção, perdeu minha cobertura. Você tá sendo desleal e desonroso. Tá? Doutrina de seita. Beleza? Aí nós vamos entrar no seguinte, ó. A capa de Elias, né? Olha, a unção que você honra é a unção que você recebe. Jargão de seita, pesado. Isso não é evangélico, isso não é neotestamentário, irmão. Ah, mas Elias, Eliseu, ó, Elias é tipo de Cristo. Eliseu é tipo da igreja. É sempre essa referência. Eliseu e Elias não é tipo de pastor e ovelha, porque pastor e ovelha são irmãos. Refeita. Jesus é o pastor e ele é o sumo sacerdote. Todos os cristãos são sacerdotes. Não existe um cristão sacerdote sobre outro cristão. Gente, doutrina protestante. Sacerdócio universal de todos os cristãos é uma doutrina basilar da reforma protestante. Então olha só, a unção que você honra, a unção que você recebe é um ensinamento para quê? Para eu dizer o seguinte, eu sou o ungido. Eu sou o ungido. Eu sou o líder. Deus me falou. Sempre tem o um mito do fundador. Mito do fundador, a lenda do fundador. A experiência mirabolante que fez o camarada receber dos céus a missão de fazer aquela igreja. A jornada do herói. tá? O mito fundador. A revelação. Aí eu digo o seguinte: eu estou ungido aqui. Eu sou ungido. Você quer a minha unção? Você quer ser o meu discípulo? Você quer ser o. A, abrir a minha próxima filial? <laughs> Me sirva! Eu tenho aqui, eu recebo, ó, recebi aqui, ó. vou mostrar para vocês. Eu recebo todo dia. O pessoal me manda. Os pastores hoje se sentam para terem os pés lavados pela igreja. É, eles são Jesus, né? Eles viraram. Tem ó, Jesus, tem uma história. Eles, né? A história que mais bombou no meu Instagram. Vou te contar. Eu já fui até ameaçado por contar essa história. Eu não cito as pessoas, né? Obviamente, também não, não gostaria de citar. Uhum. Mas a, os personagens dessa história já até me mandaram mensagens e tal. Camarada. Chegou um dia para igreja, uma igreja Pentecostal pesadona, tipo seita, pesada, guru apóstolo guruzão, dono da igreja, mão de ferro, batalha espiritual, beijo no anel, sabe? Pesada. Nossa, não, beijo no anel é, é, brava, é expressão, expressão que entendi, eu dou, né? Entendi. Beijo no anel é o seguinte: você não beija o anel literalmente. Você não, não beija mas o anel entendi. literalmente. Mas, mas a, a, o, a, o apóstolo, ele é a, o equivalente ao Papa daquela denominação, tipo, ele tem até o dogma do da infabilidade papalta tá sobre ele, porque o que ele diz veio de Deus ninguém pode discutir é uma é, e até quando eles têm uma diretoria é só só assim para constar ela não funciona na prática porque ninguém repreende porque o apóstolo quando vai ser repreendido é por uma, um figurão né aqui aqui na américa, muita gente segue aí os figurões né antigamente era o peter wagner depois uh, um outro muito comum o Rony chaves os caras estão lá no caribe na américa central então assim eles vêm aqui para o brasil para dar profecia dizer que aquilo ninguém Ninguém previu a pandemia. Ninguém previu a pandemia. Toda a igreja que fez o ano da conquista, é... o ano da vitória, ano da... <laughs> Tudo não tinha que pedir desculpa, Sim. porque ninguém previu a pandemia. Isso é uma... Tudo isso é uma bobagem, uma mentira. Ficou escancarada. A pandemia escancarou tudo. Você pega aí, você pega esses caras aí, ah, conferência de sinais, conferência de milagres, não sei o que lá. Cadê esses caras nas UTIs? Da, da pandemia, não teve. Os então, né? A pandemia escancarou tudo, a pandemia expôs a farsa de tudo isso. Igual quando Cristo morreu e, e rasgou o véu do santuário de alto a baixo e a arca da aliança não estava lá. Jesus escancarou que a religião daquele templo era uma mentira, uma farsa. E a mesma coisa aconteceu com a gente aqui na pandemia. Todos os milagreiros, os, os ungidos, os profetas, todos falharam. É, não, não, não esvaziaram nenhum UTI de nenhum hospital. Todos eles, nenhum deles. Sabe qual foi a profissão no Brasil que mais morreu gente depois de enfermeiro? Pastor. Uau! Você acha que, assim, Lutero, ele fez as teses e esses conceitos eles continuam na igreja protestante? Por exemplo, não existe nenhum intermediário. Uma das teses era não existir nenhum é, intermediário aí, entre ó, Deus e os homens. Ó, olha o que, que... que eu vou te falar. Olha o que eu, isso, isso tem origem no. No pentecostalismo, tá? O pentecostalismo tem a doutrina do anjo da igreja. Então, assim, o pessoal tá lá, vai na Bleia e o pastor já teve dez amantes. Nossa ninguém Senhora. Fa ninguém faz nada com ele, porque ele é o anjo da igreja. Ele é o anjo da igreja. Assim, o que, que significa isso? Bom, se o cara é o anjo da igreja, o anjo desce da de onde? Do céu. É um ser alado, é um, é, um, é um ente divino, é sagrado. Então, assim, o camarada apronta, pega o dinheiro do dízimo da oferta. Pra andar de jet ski, para pôr silicone na, na, na amante. Ninguém faz nada, porque o anjo da igreja é ele Deus. Olhe para Jesus. Isso não é doutrina bíblica. A igreja pode julgar ele, então. A igreja tinha que repreendê-lo. Tinha que demonstá lo Cadê os anciãos dessa igreja? É o certo, né? Tinha que pegar os homens dessa igreja e falar assim: opa, se cala, cala a boca, sai. Sai, acabou. Tá Mas se, eu, Você não se a igreja pode... tá no nome dele. Aí que tá. Se é o a igreja tá no nome dele. que tem dono não é igreja. Aí que tá. Você faz parte de uma igreja? Você tem que saber como é que ela funciona. Ela tem um estatuto, não tem? Todas têm. Todas têm. Mas o membro da igreja com o estatuto da igreja? Sim. O membro da igreja pode questionar o que é feito com dinheiro? A igreja presta conta do que é feito com dinheiro? Nenhuma. Se você for no seu pastor e falar, pastor, eu queria saber como é que você administra o dinheiro da igreja. Ele vai, ele fala, ô irmão, fique à vontade, por favor. Afinal, é seu dinheiro também. Vamos olhar? Não, ele vai dizer assim: olha, você não confia em mim? Você, você não me honra? Você não respeita a minha unção? É, yeah, não, é esse é. Isso é seita. Porque aí é o seguinte, aí você começa a ser silenciado, ignorado, maltratado, um mal visto, vira um marginal. Isso é toda seita, é, é o que eu falo, nem toda igreja é seita. Mas é fácil você identificar um comportamento de seita numa igreja. Porque tem igreja que não é seita, mas tem comportamentos de seita. Sim. Entendeu? Aí, só para falar... Qual é a doutrina do Novo Testamento sobre a unção? Quem que é a unção, gente? Que raio de unção que é essa? No Antigo Testamento, você ungia as coisas. Você falava assim, ó, essa caneca aqui vai ser usada no templo. Só pegar lá, Levíticos capítulo 9. Então, a instrução de Moisés. Pega o, o, o unguento, o azeite, assim assado e tal, e unge os utensílios. Então, você ungiu o utensílio, agora isso é separado para o uso do tabernáculo, pertence ao Senhor então a doutrina da unção é uma doutrina de apropriação Deus unge ou manda ungir aquilo do qual ele se apropria é meu, entende? aí Deus, Levítico 9 ou Levítico 10, Deus fala para Moisés ungir os arão e os filhos de arão, os sacerdotes e, Deus, e vai lá e tem é, é, se não me engano é ungido na testa, no lóbulo das orelhas, nas mãos e nos pulsos na canela e nos pés Posso estar cometendo alguma imprecisão aqui, tá bom? Então Deus está falando assim: Arão é meu e os filhos de Arão são meus. Marcado. Isso é unção, tá? Aí no Antigo Testamento o povo tem a unção? Não, o povo não tem a unção. O povo tem o Espírito Santo não? Quem recebe o Espírito Santo no Antigo Testamento? Além dos sacerdotes, profetas. os profetas, tá? E os reis? Samuel vai lá pega, né? Uh, o vaso e unge Saúl depois ele, uhum. quando ele vai ungir Davi ele não usa um vaso, ele usa um chifre tá, beleza então você tem a unção que é a presença ou a posse da, daquilo para Deus através do Espírito Santo que se apossa é exclusivo rei, sacerdote e profeta só que o ungido é Jesus Cristo é o Cristo, Cristo quer dizer ungido então o ungido é Cristo porque ele é cheio do Espírito ele morre ressuscita quando ele vai ser assunto aos céus ele diz ele diz que ele iria enviar o Espírito Santo né e derramaria o Espírito Santo né para que todos fossem testemunhas mártires original entende todo crente tem o Espírito Santo. Eu não preciso da tua unção, irmão. Eu tenho o Espírito Santo. Tu tem também. Unção? Eu carrego o Espírito Santo. E aí, a doutrina apostólica. João, 1 João, capítulo 2, versículo 20. Vós tendes a unção que vem do Santo. Quem é o Santo? Jesus Cristo. Vós tendes a unção que vem do Santo, o próprio Espírito de Deus. Mas aí seria do Espírito Santo, não o Espírito Santo. Eu, por exemplo, não seria o caso. A unção eu... de Jesus é o Espírito Santo. Não, eu, eu entendo, eu concordo, mas eu digo assim, porque algumas pessoas elas acabam falando assim que o Espírito Santo está nela, como na sua plenitude. Em Joel fala que seria do Espírito Santo. Como eu dou para você dar minha água, mas eu não te dou minha água inteira. Seria isso? É, Paulo vai, dizer que nós, Paulo vai dizer que nós somos templo do Espírito Santo, e o Novo Testamento vai dizer que nós somos habitados pelo Espírito Sim. Santo, nós somos é habitação do Espírito tá Santo. Um conceito. É. Entende? O Espírito Santo habita em Deus. nós. Não, não, ele nasce. Não não. todo, porque ele habita em mim, habita em ti, habita em ti. Né? É uma realidade metafísica. Eu não vou Sim, te dizer é. se são porções Mas, ou se. Habita em, habita em nós. O Espírito Santo habita em nós, certo? Então, assim, a doutrina cristã não existe a doutrina cristã sobre a transferência da unção. bajule o seu líder para receber a unção dele. Essa doutrina não existe. A doutrina cristã é a doutrina da imposição de mãos. Tanto é que lá em Hebreus ela é, ela é chamada de uma das doutrinas fundamentais do ensino de Jesus Cristo. Por que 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 é a imposição de mãos? Eu tenho o Espírito Santo, você tem o Espírito Santo, mas eu reconheço a sua vocação pastoral. Então nós somos a comunidade de fé e nós separamos aqui o irmão para vocação pastoral. Então nós impomos nele as mãos e dizemos: olha, nós reconhecemos seu dom, seu caráter, seu testemunho. A sua família, então você vai ser o nosso pastor. Nós impomos as mãos e você vai ser nosso pastor. Não tem nem azeite para derramar. No Novo Testamento não tem nenhuma cerimônia de unção de ninguém Mas com azeite. A cura é bíblico, né? Para cura cura, Tiago 5,14 vai sim, falar sim. que é um. Tão... Está alguém entre vós enfermo? É, Chama os prebíteros, os prebíteros da igreja e é. faça oração da fé. Ok, um tranquilo. Óleo, sim, eu unjo com óleo é, doente. É. Tá? Sem problema, mas a unção com óleo. Vamos ungir é. o pastor. Isso é uma. Estão pegando uma, uma cerimônia do Antigo Testamento que era utilizada para ungir reis, para ungir o pastor. Então é um erro cultural, entende? O pastor se torna o monarca da igreja. E não é para ser monarca. Ele, ele tem autoridade? Tem. Mas ele é paciente. Mas, ele, mas ele, é paciente. ele é uma Ele não é o pastor. O pastor é Cristo. Ele é uma ovelha pastor as as perguntas também. Só antes da gente abrir a pergunta, eu eu tô vendo que tudo isso que você tá falando, você tá direcionando para uma coisa que confere. Eu fui, eu tava conversando com a próxima entrevistada, nossa, e foi muito legal que enquanto a gente tava conversando, ela falou assim: antes de eu aceitar o pedido de vocês, é, eu quero saber qual que é o propósito do Veredas. Uhum. E daí eu falei, cara, o que, que eu vou falar para ela, né? E assim, eu parei ali e o, o, eu concluí que o propósito nosso é realmente trazer à tona o que você falou, de colocar a mão no vespeiro e tirar toda essa questão cultural que infiltra na igreja. Você acha que realmente a gente está caminhando, é, a, a, a igreja genuína está caminhando para tirar toda essa questão cultural e esse tipo de, de coisa que se aposta da e usa a religião para subjugar os, os membros os fiéis olha só é, Lutero quando ele iniciou a reforma isso se deu por, por conta de uma questão importante já houveram outros só posso fazer só um comentário tem um, um, um o pastor Sandro está aqui embaixo Pediu se alguém pode abrir lá. Ele veio ele vai me buscar depois. Só pra... Eu não sei se ele ainda está. <laughs> porque ele me mandou aqui, ó. Foi 15 para as 9. Eu tô vendo aqui 9 e 20 Mas o uh, que acontece é o seguinte: Lutero só conseguiu levar as ideias dele adiante porque ele estava vivendo no momento onde houve uma inovação tecnológica. Uhum. Junto com a reforma estava acontecendo a invenção da imprensa, a prensa de Gutenberg. Então as ideias de Lutero foram espalhadas por toda a Europa de uma maneira barata. Houve ali uma, um, um, um momento disruptivo, entende? A gente está vivendo algo parecido hoje. É a internet. É internet. É. Por exemplo, digamos, eu falei outro dia isso para um amigo meu, pastor meio das antigas. Eu falei, tudo mudou. E não adianta tentar conter. E eu vou te falar, fazer um parênteses aqui: as igrejas estão buscando ferramentas para se tornarem mais fechadas, para tentar conter o que eu vou falar para vocês agora. Inclusive, vocês já ouviram falar de um livro chamado Lealdade e Deslealdade? O, o Renato, falou. Renato falou: esse dele. livro é terrível, é um manual de seita pesado, é um livro diabólico, demoníaco. Se você lê, vocês já leram Maquiavel? Já. Já leu o príncipe? O príncipe. Já leu as 48 leis do poder? Já. Então. É, lealdade e deslealdade, parece que o cara pegou Maquiavel, o príncipe, e falou assim: vou escrever um livro para ajudar os pastores a dominar o povo. É basicamente isso. Um monte de figurão gospel aí recomendou publicamente. E assim, esse livro é o seguinte: se a pessoa recomenda publicamente, ou ele é estúpido, para ler um negócio desse, não reconhecer. A maldade, ou ele é mal intencionado. Então, assim, o cara que fala, não, mas eu não sabia, recomendei, eu não tinha entendido. Tá bom. Ganhou o diploma de estúpido. Melhor. Não tem como. Lealdade e deslealdade é manual de seita. E é o livro de cabeceira de um monte de dono de igreja. E as igrejas fazem treinamento para o povo. Desse livro. Por quê? Vou te explicar por quê. Por que, que eles precisam agora transformar qualquer divergência numa deslealdade, uma desonra, uma coisa terrível? Por causa disso aqui, ó. Porque a internet coloca informação acessível para todo mundo. Eu posso estar tá pregando domingo à noite na minha igreja, pregando a minha doutrina, por exemplo, sobre dízimo, sobre oferta. O cara abre aqui o Google dízimo. Aí eu falei um negócio ali. Ah, porque o dízimo originalmente é, vem do Macer, que é os dez dedos da mão, lá dos povos da antiguidade e tal. O cara vai digitar aqui. Ah, falou, tá certo. <laughs> Entendeu? <susos> aí o cara vai falar aqui: ah, aí tá pregando outra coisa. Eu... Pega o adolescente, Nerdola, TikToker, ele vem aqui, xixi. aí lá no TikTok, tem um influenciador dizendo assim: opa, isso daí tá errado. Aí ele já fica assim no culto. Já sabe o que falou, tá, o pastor está falando porcaria, baboseira lá. Então, isso aqui está causando o mesmo efeito que a prensa de Gutenberg na reforma. É uma disrupção. A gente vai ver a igreja mudar radicalmente. Você vai ver muita gente, muita gente aprofundando como nunca antes. Gente, olha só, eu, eu tenho lá na, na nossa igreja em Santos, tenho vários irmãos. Que não perdem um episódio do BiboTalk. Não perdem, sabe? Um, eles uh, consomem um monte de conteúdo teológico legal. Estão ficando mais seletivos, né? Não, estão se aprofundando. Você já ouviu o Bible Talk, que é o, né, o podcast mais antigo e tal? Cara, tem episódios fantásticos. Você tem hoje, você entra na internet, você tem vários podcasts como esse, você tem vários influenciadores, tem muita porcaria. Tem muita coisa legal. Qualquer assunto, por exemplo, que você. Quiser pesquisar, você vai ter um vídeo do Nicodemos falando desse assunto. Você vai ter um vídeo do Vitor Fontana, um vídeo do Iago Martins, um vídeo de todos, de todas as vertentes. Aí você vai pesquisando os temas, entende? Isso tira o poder da mão do guruzão do de seita, aquele cara apóstolo que foi ungido pelo, pelo tio dele, <laughs> sabe? Aquele cara que Às não sabe foi. nada de Bíblia. E que quer que o povo ache que ele é um semideus, ou que ele reinventou o cristianismo, que as revelações dele, as ideias dele, as coisas que ele criou, a sambar com a totalidade da, da, da fé cristã daquela pessoa. é a pessoa começa a olhar a internet e fala: seu assim, pai, esse cara é um charlatão. Oi, o pessoal que está comentando no, no YouTube. Sobre o Mevan do Luiz Hermínio. E eles estão falando assim pra você comentar sobre ele ser um deus, as pessoas tratam ele como um deus lá na igreja dele. Tá, olha só, eu não... o Luiz Hermínio. Eu Mevan. não conheço, eu não conheço o pastor Luiz Hermínio, é... mas eu já conversei com ele pela internet. Ele sempre foi muito gentil comigo. E a gente já se falou várias vezes pelo Instagram. Eu tenho amigos em comum. Um grande amigo meu de Santos é hoje um dos implantadores do Mevan em Santos. E eu já estive, eu estive pessoalmente com o Pastor Luiz Hermínio uma única vez aqui em Campinas, quando teve um café da manhã ali no, ali perto da rodoviária mesmo. Fizeram um culto, um chá e tal, um café da manhã e uns amigos meus de Santos. Poxa, o Luiz Hermínio vai estar tá aí e tal. Tu não quer ir lá conhecer? Por que que acontece? Vou explicar para vocês. Até 2011, eu era antenadasso em tudo que acontecia porque eu vivia do ministério. Então eu participei. Uh, para vocês terem uma ideia, eu com 14, 15 anos, eu tava lá na Linha de Vasconcelos, na Renascer, ouvindo Oficina, Cates Barnea, lá Eu participei dos congressos, da, das primeiras marchas para Jesus, dos primeiros shows gospel. Aí na minha cidade, eu fui um dos primeiros caras a levar as bandas do gospel, a ter programa FM. A gente tinha um trabalho com jovens, eu tô falando de 95, 96, eu tinha 17, 18 anos. A gente teve um dos primeiros grupos de samba gospel do Brasil, chamava Pragode, começou no meu culto de jovens. É, então eu era envolvido com tudo. Aí em 2002 eu estava meio desgostoso porque eu tinha conhecido uh, os bastidores do gospel. Né? Para vocês terem uma ideia, em 99 eu estava levando no nosso culto de jovens o Kleber Lucas, a Fernanda Brum. 99 eu tô falando. Tá? Então eu fazia isso lá atrás. Então, em 2002, 2003, eu estava assim: ai meu Deus, é isso daí tem muita podridão, muita falsidade, muita coisa envolvendo dinheiro. Aí eu conheci o movimento da adoração extravagante lá do Rio de, do, de Belo Horizonte, David Quinlan, Antônio Cirilo, né? E eu me envolvi com o missionário Duque fui parte da mesa redonda do Danduque. a igreja que eu congregava, é, os meus bispos. Que eram meus pastores, são pais da minha esposa, eles eram filhos espirituais do Dan Duque. Eu participei das primeiras reuniões onde começaram a pregar essa doutrina da paternidade espiritual, porque isso chegou no Brasil por esse movimento. Pelo menos a parte mais visível disso. Tá? Então eu experienciei tudo isso. Em 2011, eu rompi com isso. Tá? Eu falei, não, isso aí eu não. Não Tá legal, tava aprendendo teologia, lendo e tal, fui me distanciando disso. Quando chegou 2011, eu saí fora da igreja. Eu era pastor tempo integral. Eu me desliguei da igreja. Não fui, eu não fui desligado nem expulso. Eu fui lá e falei assim, não quero mais trabalhar na igreja. Eu tinha salário e tal. Eu tinha uma banda. Eu viajava, recebia ofertas. Eu falei, eu não quero mais. Aí falaram pra mim, o que, que você vai fazer? Você não sabe fazer outra coisa? Foi pastor a vida inteira, desde os 16 anos de idade, só fazendo isso. Eu falei: não sei, eu vou procurar emprego. Aí eu fui atrás de um amigo meu de faculdade, eu era formado em administração de empresas e, e logística, comércio exterior. Eu Fui procurar um amigo de faculdade. Ele me deu a oportunidade, comecei a aprender o meu mercado e mergulhei nisso. Eu só fui começar a pregar de novo é, final de 2013. E quando eu comecei a Alicerce, que é a nossa igreja lá de Santos, ela era uma, um culto assim para 10 pessoas, tudo desigrejado, inclusive eu. Falei assim, ó, gente, e eu fui bem honesto, eu não tenho convicção teológica nenhuma, eu estou reaprendendo tudo. Então nós vamos sentar aqui e compartilhar, porque eu nem sei direito o que eu tenho para ensinar, porque eu estava me reconstruindo teologicamente. Muito honesto. Então o que acontece? Em 2000 então eu podia. Olha, olha o que eu vou dizer para vocês: se eu tivesse saído da minha igreja naquela época, em 2011, janeiro de 2011, e eu tivesse aberto uma outra igreja, como todo mundo faz, eu abri uma igreja com pelo menos 100, 200 pessoas. Tá, eu fui trabalhar de office boy, office boy, como eu tinha roupas legais, né? Porque eu era pastor, tinha terno e tal. Esse meu amigo falou assim: Tiagão tem roupa legal se comunica bem todo mundo te conhece só que assim nesse mercado aqui você não sabe nada então de manhã você vai andar comigo vou te treinar na área comercial vou te ensinar a vender era ele tinha uma empresa de frete forwarder, order é enviou CC agente marítimo é, ele vende frete frete é, espaço em navio sem ter navio tá é um algo específico do mercado de comércio exterior ele falou Tiagão de manhã você sai comigo como em reunião cliente fornecedor e tal para você pegar a cancha do business e à tarde para você aprender você vai andar com boy cara imagina eu pastor eu, eu era vice-presidente do conselho de pastores é, regional lá da minha cidade e eu fui trabalhar de office boy por quê porque eu falei eu não quero uh, voltar para o ministério despreparado ou não não convicto fiquei nisso Uh, fiquei nisso de 2011 a 2019. Hoje hoje eu faço algumas coisas. Agora eu peguei uma representação de uma empresa importantíssima de seguro para trabalhar com seguro de carga. Vou dedicar um pouco do meu tempo para isso, para poder uh, desenvolver isso, legal. Mas, enfim, essa época eu não acompanhei nada. Sabe aquela coisa tipo. De eu não tô olhando igreja, não tô olhando internet, eu não tava vendo nada que estava acontecendo, eu só tava lendo. E nessa época foi a época que surgiu o Mevan. Eu não acompanhei. Entendo. Então eu não conheço profundamente. Para mim, é, a, eu não me identifico com o Mevan, no sentido de a, não é o tipo de coisa que eu vou ouvir, eu ou vou ler, eu vou consumir. Sim. Tá? às vezes acontece não. que o cara é um genuíno mas o povo tem um mas, coração fanático né? mas olha só uma coisa que que eu vi tá parei para ver porque a gente fala muito contra a questão das Primícias né que é uma doutrina que inventaram no, no neopentecostalismo na visão celular Entendi. não sei se vocês sabem o que como funciona isso Sim, o César é, falou é o seguinte além do dízimo da oferta e dos eventos que se tem consumido a igreja você tem que pegar um dia do seu trabalho do mês e dar direto para o pastor. Um trinta avos. O pastor já recebe o salário da igreja, já recebe presente, já recebe homenagem. É o semideus. Ele ainda tem que ganhar um dia do seu salário. É a primícia. Então isso popularizou no neopentecostalismo. Aí começaram a falar assim, o que, que você acha da primícia do Mevan? Da primícia do Mevan? Eu não tinha visto a primícia do Mevan. Eu fui olhar. O que, que eu vi? Eles organizam um culto onde as pessoas trazem coisas para abençoar umas as outras. Eu falei, meu, isso aqui é maravilhoso. Isso aqui é lindo. Então o cara tem lá uma empresa de massagem, sei lá, de ah, depilação a laser. Olha, nós estamos dando aqui para 10 irmãs, e não é pra pastora, pra presbítera, entendeu? Ah, legal, hein? E eu falei, Muito bom. isso aqui tá maravilhoso. Então, assim, a impressão que eu tenho quando eu olho pro meu e o contato que eu tenho com o pastor Luiz Hermínio, é que é uma coisa. É... Não é a minha tradição teológica. OK? Mas para mim, pelo que eu vejo, é uma coisa, é algo que é feito de modo sincero e honesto. Eu não vejo, nunca vi o Luiz Hermínio pregando uma bobagem ou uma coisa muito fora. Até quando eles falam de paternidade espiritual, até eu fui no debate do pastor César Cavalcante com o pastor do Mevan, agora recentemente. E o pastor tem uma visão de paternidade, não concordo. Com o que é ensinado. Eu não concordo com esse assunto sendo ênfase, ou sendo assunto central da igreja, porque eu não reconheço isso no Novo Testamento, a centralidade desse tema. Paternidade, Entende? Espiritual? Paternidade espiritual. O apóstolo Paulo não chama Timóteo de filho na fé? Na fé. É diferente de pai espiritual. Qual que é a diferença? A diferença é que, filho na fé, eu te ensinei a tua crença. Sim. Pai espiritual, eu sou um ente metafísico que. É, te gerou. Ah, tá. As pessoas confundem o fim da fé com talvez um comportamento. A questão é o seguinte: ó a questão é como isso vai ser aplicado. Então, assim no MEVAN, não aplica como domínio. tá Mas a maioria do, da, das igrejas que ensinam paternidade espiritual hoje e cobertura espiritual ensinam para dominar. Sou teu pai espiritual, paga o pedágio para mim, traz tua primícia para mim. É. É, não falta no culto. Se você for para passar o final de semana na praia, eu tenho que autorizar. Se você comprar o carro sem me informar, você me desonrou, você é um desleal. Uhum. Entendeu? É nesse nível. Sim. Ó, eu vou te contar, eu tava contando, e a gente parou, né? A experiência do pessoal lá do ABC. O cara chegou um dia na igreja e falou assim: é o pai espiritual, né? Pai espiritual. <laughs> você vai negar alguma coisa pro seu pai espiritual? Jamais. Então, o pai espiritual chegou na igreja e falou assim: olha, é o seguinte, gente, minha mulher teve um neném e amamentou e Murchou. Murchou o seio. Ela Meu tá triste. Deus do céu. Não, deixa eu contar. Conta, conta. O Santo tá lá, já tá dando risada. <laughs> tá triste, minha mulher tá triste. Vamos honrar minha esposa? Vocês são meus filhos espirituais. Ah, ela tá triste? A igreja, os presbíteros, os diáconos. Mas isso é uma prática normal na denominação. Tá? A gente Harley Davidson, BMW. É normal. Essas igrejas que pregam esse tipo de coisa. Pastor virou tipo um sultão. Pastor é um monarca. Entende? Aniversário do pastor é mais importante que o Natal. Natal, até porque o Natal para eles é pecado. Entende? Então aí o que acontece? Aí os diáconos, os presbíteros fizeram ali uma. dividiram lá o silicone e puseram na pastora. Eu fiquei imaginando assim: meu Deus, imagina a pastora chegando domingo com né, as coisas novas. E os irmãos olhando assim, nossa, não é que ficou bonito? Ah, Olha, mano, fui eu que paguei. Sabe. Espero que ninguém tenha pedido para palpar, né? Pô, já que eu apaguei, pal... deixa eu pa... palpar. Acho, que... Eu Acho que não direito. foi. Pelo Acho menos... que não foi nesse nível. 10% mas... da visão, pelo menos. Esse... Isso, gente, a gente dá risada, não dá? Ah, sim. Mas, mas é ridículo, né? tem milhares de pessoas no Brasil adultas. De classe média, com nível universitário, que em grandes centros urbanos, acreditando nisso, acreditando em portais, acreditando, sabe, nesse monte de bobagem Meu, no Playboy da Fé, ah. que, que não pode comer panetone porque é Natal. <laughs> Porque se pôr árvore de Natal em casa, atrai demônios. Essa galera é embaçada. Tem uma galera acreditando é, nessas coisas. Eu não falando eu, por causa é. que eu fiz um voto. Eu não comi panetone ah, no Natal. Ah, não, não. É verdade, é verdade. É. pode falar, pode falar. É bom que Deus está mandando é, as pessoas não essa, aqui. Não, não é não. Eu, escolhi viu, não pastor, comer. O Senhor é abençoado. Ah, ela. tudo bem, tudo bem. Deixa eu, eu fazer as perguntas aqui. Deixa eu fazer as perguntas aqui, ó. Ó, calma lá. É, aqui. Eu... no Instagram não. não tem no Instagram mas também tem aqui o pessoal tá falando de vários livros aqui que o... você falou dos livros lá tem muita gente falando dos livros que eles são são utilizados nesses estudos para dominar o povo mas aqui ó mas a questão da idolatria é, e crente não pode idolatrar nem o pastor imagina rezar para uma imagem eles simplesmente acreditam que Maria é maior que o próprio Jesus? Eu acho que ela fez essa pergunta na hora que você estava falando da Igreja Católica. Então, é, assim, assim, eu, eu, assim, eu não sou católico, eu sou protestante. Se eu achasse que os católicos estão certos, eu seria católico. Uhum. Então, assim, quando eu digo, eu digo assim, que o católico é. Assim, ó, a, a pessoa que escreve algo assim, ela não entende o conceito algumas coisas. Passar. Primeiro, não entende que o protestantismo é uma continuidade da Igreja Católica no sentido de que é uma continuidade histórica nós herdamos a, a, as principais doutrinas protestantes vemia vendo... nós a Thalia, que nem a filha de Isabel não olha só por exemplo quando a gente fala que quando nós falamos sobre a doutrina da trindade nós herdamos isso do catolicismo né? a, a ortodoxia cristã né? o, o, vem dos dos, dos credos né? que são uma herança do catolicismo Tá? Então, assim, uh, isto posto, a gente não pode negar que se, eu, se nós somos protestantes é porque nós acreditamos que Algo de a fé protestante está mais próxima da verdade que o catolicismo, ok? okay. Uh, então, assim, uh, eu também não acredito que seja correto o, a relação dos católicos com as imagens, tá bom? Ok? okay. Isto posto. A gente precisa explicar o seguinte, a doutrina oficial da igreja católica não defende a adoração à imagem. A prática vulgar do catolicismo defende. Entende? Então, assim, existe a doutrina católica e existe a prática do povo. É a mesma coisa. Você pega lá na sua igreja, tem gente que está entendendo o que você está pregando e tem gente que não está entendendo. Então, existe essa, essa questão, tá? Ah, o, o que a pessoa precisa entender é o seguinte. Por exemplo, quando você pega um... Ó, vou dar um exemplo. Teólogo que todo mundo aqui gosta, C.S. Lewis, ok? C.S. Lewis acreditava no Purgatório. Ele era anglicano, tá? C.S. Lewis tinha várias crenças em comum com o catolicismo com relação a Maria. Não tudo, mas uma boa parte, entende? A Lutero ainda tinha várias crenças é, com relação a Maria. Relacionadas ao catolicismo. Então, o que as pessoas precisam entender é que existe uma, uma história, um desenvolvimento do saber teológico, existe uma dialética entre os assuntos e, vai se, e as conclusões vão surgindo daí. Ah, mas quando eu falo que um cristão católico é nosso irmão, eu não estou dizendo que a relação dele com as imagens não é pecado. Assim também, como nós temos que admitir que muitas das nossas relações. Com, a, com várias coisas dentro da nossa fé também são pecado só que sim. ninguém fala que a igreja católica atua muito mais na comunidade do que a igreja sim eles têm um é, é, não dá para comparar por exemplo orfanatos hospitais creches é, eu, eu, é eu falo porque não é, é eu, histórico... de, Desculpa, eu vim de eu vim de berço católico, minha mãe é catequista na, na igreja lá na cidade e, e eu vejo é, é, a, a união delas para fazer é, trabalhos sociais é muito mais. Sim, sim, sim. Até por conta da doutrina, né? Sim. É, e tem uma questão histórica também: que esses caras tinham terreno muito detentor de, de terreno e um monte de trabalho. Sim, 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 sim. Então sim, eles são é, muito mais é, ricos é, e é, têm que fazer mais é, mesmo. Lógico, é lógico, lógico. Como não nego é que também assim, que a igreja ó, é que protestante assim, ó, tem que ser parte mais Parte das cara. pessoas, olha só, por exemplo, parte das pessoas se eu falar assim, um ponto positivo do catolicismo, a pessoa vai falar, pronto, olha aí, ele está defendendo o catolicismo. É, é. A pessoa não sabe ouvir e separar o que Isso, eu tô eu falando. Sinto, né? é. Falei de uma coisa aqui. Não, ela, ela pegou essa coisa aqui e fez assim. né? É. Então, assim, eu não tô falando, ele olha, tipo seja católico. Seja não. É, é, tô dizendo, é, é, é. Eu sou protestante, eu sou pastor protestante. Sim. Se eu achasse o catolicismo melhor, eu era católico. Sim. Sim. Última pergunta aqui, prometo, daqui do, do Instagram agora, ó. Até que ponto os costumes das seitas devem ser respeitadas se invadir os direitos humanos? Uh, não, não, não entendi exatamente a pergunta. Talvez ela esteja dizendo que a gente... Eu não entendi, assim, eu, eu acho que uh, direitos humanos. Dizer, eu acho que a pessoa quis dizer que tem um limite tolerável para a Imagina que, que essa pessoa, do... ela esteja na seita, uh -huh. e ali ela quer saber assim, até que ponto... Que eu posso respeitar esses limites aqui e cumprir o que está me sendo posto. Mesmo que está invadindo os meus direitos é, como cidadão. Entendi. Porque tem igrejas que eles têm um crime acontecendo ali, eles ah. não denunciam. Eles, sim, sim, né? é muito, o comum. Falou disso, né? é muito sim, comum. É muito é, comum. Por exemplo, às vezes você tem casos assim de pedofilia, né? E a igreja diz assim: olha. É, a gente não pode expor isso aqui, é mau testemunho. Ou a gente não pode levar isso aqui para juiz ou para delegado, porque a Bíblia diz para não levar. É. A, não, a Bíblia, a, a doutrina apostólica não é, sobre, não é sobre proteger pedófilo. A doutrina apostólica é para você não pegar todas as demandas dos cristãos e levar para o tribunal, mas tem coisa que ultrapassou a esfera Nossa. da igreja. Mas vamos falar de uma coisa que talvez é um pouquinho mais escondido. Por exemplo... Tem pessoas que às vezes até desenvolvem transtornos de personalidade porque elas estão fanáticas em satisfazer o bel prazer do líder espiritual, é como se houvesse uma reversão de hierarquia que não é mais o líder espiritual no sentido de que lava os pés do servo, né? Sabe uma coisa que acontece muito na igreja do tipo seita? Tem acontecido muito. Eu vou falar aqui de uma. Eu vou falar. Em código para não ser processado, ah, né? Sim. Mas tem uma igreja chamada Galatical. Igreja galatical, né? Galatical? Uhum. É, galatical, é. né? Sim, Porque Galatical é um termo que ninguém usa, né? Sim. Nessa igreja galatical é o seguinte, você. Até uma experiência interessante eu estava até comentando, que é o seguinte. Eu achava que todos os pastores da igreja galatical, né, que tem o. Uh, bom eu achava que todos eles eram pilantra para mim assim é pastor galatical é pilantra não tem como né os caras fazendo o que eles fazem arrancam dinheiro eu conheço uma mulher idosa que todo ano quando eles fazem a aguaceira santa <laughs> rapaz, minha sogra perdura, ela vende é a televisão, assim... vende o micro vende o que tiver em casa não, e dá lá porque eles dizem sim. o seguinte o altar não deve nada para ninguém é o, é o toda a seita tem jargão que isso que... toda a seita tem jargão tem uma seita ah, uma seita que se você fala qualquer coisa dizem assim tá saindo fora da visão cobertura espiritual as pessoas que estudam as seitas chamam isso de Frase de encerramento de discussão é que nem assim: ó, eu tô falando na internet alguma coisa, alguém chega pra mim e fala assim. Ele fala isso porque ele é um ferido, ele fala isso porque ele é um machucado. Por quê? Se você vai lá no Encontro com Deus, no MDA, todas essas seitas, elas treinam as pessoas: olha, fez crítica, é ferido, é machucado, é tipo uma coisa freudiana, sabe? É quase que psicanalítica, é como se fosse uma associação automática. Ninguém pode fazer uma crítica justa. Se você faz uma criticou, você é ferido. Entende? Entendeu? Eles criticou, você é ferido. Eles não são repreensíveis, né? Oi? Eles não são repreensíveis. Não são repreensíveis. Se você tem algo para repreender qualquer um deles, você é ferido, machucado, é um coitado e tal. Por quê? Porque isso, primeiro, isso evita a crítica e isso resolve a crítica pro adepto. Entende? Sim. Pro adepto. Ah, ele é um ferido, pronto, ignoro, não falo mais com ele. Ela atravessa a rua quando eu vê-lo. É assim, toda seita ela tem uma estratégia de retenção. Então o que, que a seita faz? A seita faz assim, ó, você vai sair, beleza, ninguém mais vai falar com você. Você está 20 anos aqui. Esse cara foi em todas as festas de aniversário dos seus filhos. Mas se você sair daqui da seita, ele não vai falar mais com você. Porque você é maldito. Você traiu a visão, você desonrou. Amigo, né? É lógico, cara... gente. É... Aí, não... Como que é gente? Que coisa de louco. Você... Mas deixa, eu, deixa eu terminar. O, o Galatical. Sim. Eu achava que todos eles eram pilantra. Sabe que eu descobri que não. O Santos sabe, eu tenho mais de 10 alunos que eram pastores da Galatical. Na pandemia, porque o que acontece? O menino tá lá 15 anos na igreja. Chegam para ele e falam assim: ó, oh, você tem chamado. Aconteceu comigo isso, quando ela tinha 16 anos. Você tem chamado você, você, Deus tem um grande plano para sua vida. Aí eles pegam um menino de 15 anos, 16 anos, não sabe nada da vida, não vai estudar, não vai fazer um curso, não vai nada. Ó, oh, aquela ali vai ser a sua esposa. Eles eles selecionam as meninas com perfil para esposa de pastor. Aí é o seguinte. Amigo, você quer? Quero. Vamos trabalhar aqui, ó. Quase trabalho escravo. Mora na igreja. Ganha só. É, passa fome. Quer comer um bolo? Já vão ensinando a explorar as velhinhas. Já para comer bolo, brigadeiro. Entende? Dá um salário de fome. As necessidades básicas. Se o cara quer comer um McDonald's, ele tem que chegar e falar assim: ai meu Deus, tava tá com tanta vontade de comer um McDonald's. as velhinhas, para ver se alguma corre lá. Não, deixa eu abençoar aqui, ungido. Um Aí esse cara. Ah, você vai querer ser pastor? Então é o seguinte, ó, primeiro você tem que fazer uma vasectomia, mas nós não estamos mandando você fazer a vasectomia, você faz se você quiser. Tem isso? Tem, tem. Mas é dom de Deus? Como não, que... não. na Galatical, na igreja Galatical, para você, eu não posso falar o nome aqui. Se, pra você ser pastor, você tem que fazer vasectomia. Tem que ser castrado. É um problema ter filho Todos. Pra instituição é problemático. Todos. Nossa, cara. E se você tem filho, você vai conseguir fazer 10 cultos por dia? Todo dia? Lá. Se você tem filho, te tirar daqui e te pôr ali. Porque pra eles é o seguinte. Ah, teve a aguaceira santa. Bateu a meta? Bati. Na próxima se você superar a meta, te põe numa igreja maior, salário maior, carro melhor, apartamento melhor. Então eles vão trocando os caras pela arrecadação. Se você tem filho, tem que tirar da escola. Tem que levar a criança, aí nisso o cara já desanima. Então não cre, então isso é seita, gente. Para eles ganharem, para eles crescerem. Aí o crente bobo, o tolo, o idiota, ele vai dizer assim: Deixa eu contar uma história. Eu estava no mercado de logística, né, lá em Santos, aí eu, um dia eu estava almoçando no Clube 33, é um restaurante que tem em cima de um edifício que fica em frente à Bolsa do Café. É um restaurante só para quem é do mercado. Para você almoçar lá, você tem que ter um título. E o dono da empresa que eu trabalhava tinha um título lá, eu estava almoçando lá, e um grande corretor de imóveis, de áreas de logística lá da minha região, estava hum. lá e ele era da Galatical. Ele chegou para mim e falou, Tiago, eu, eu sou um dos maiores ofertantes da minha igreja aqui de Santos, da catedral. Eu já dei oferta de 500 mil reais, já dei oferta de um milhão de reais. Então, quando inaugurou lá o templo do. Não posso falar Salomão, né? Opa! Ele foi convidado a participar. Aí olha o raciocínio dele. Aí ele falou assim. A Dilma estava lá, o Alckmin estava lá, o Malafaia estava lá, não sei quem estava lá. As pedras vieram direto de Israel. Um bilhão de reais. Aí ele perguntou assim para mim, tem como Deus não estar tá lá? Porque esse é o raciocínio humano. O raciocínio humano enxerga Deus na estrutura. Poxa, se a minha igreja tem um galpão aqui enorme, um telão de LED de um milhão de reais, se o meu apóstolo... Vai toda hora para Israel, anda de Harley Davidson, tem uma limousine, tem o dente de Mentos, implantou o cabelo. Se a mulher dele tem silicone, ele ostenta poder, glória, honra, sucesso. Tem como Deus não estar tá nele? Esse, esse é o raciocínio humano. Aí então ele falou: Tem como Deus não estar tá lá? Eu falei: Tem. Jesus nasceu numa manjedora. Aí ele entrou em choque. Porque o raciocínio do evangelho é completamente contraintuitivo. É contraintuitivo. Porque, olha só, honrar o poderoso, todo, todos os sistemas humanos honram. James fala muito isso. Presentear o líder, todos os sistemas humanos têm o um líder. Por isso que a parte. Eu, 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 tenho, eu sempre falo o seguinte: tem um trecho do evangelho que esses caras não conseguem explicar. Eu chamo isso de evangelho proibidão. Mateus capítulo 20. Repete em Marcos 10 esse texto. É aquela passagem que a, a, a mãe de Tiago e João chegam para Je, Jesus e falam assim: Senhor, deixa meu filho sentar, um à tua direita, outro à tua esquerda. Jesus ia entrar em Jerusalém, na cabeça deles, ele assumiu o trono, não é isso? Ele assumiu o trono de Jerusalém. Então. Pensa, a minha mãe faria a mesma coisa. Ô oh, Jesus, deixa o meu filho ser o primeiro-ministro e o outro o chefe da casa civil. Quebra essa, né, Jesus? É. Nós estamos aqui te servindo. Olha, fiquei trazendo água para ti. Fiz massagem nos teus pés. Ajudei a distribuir os pães e os peixes e tal. Ajuda nós. Aí Jesus chega para eles. Aí fica aquela discussão. Os outros apóstolos. Nossa, esses caras foram espertos. Olha o que eles fizeram, mandaram a mãe deles. Por que, que eu não pensei nisso? Eles começam a brigar porque para eles Jesus ia dominar o mundo e eles iam assumir o governo. Pensa na cabeça deles. Era o que estava acontecendo. Os doze. Imagina, teu mestre vai dominar o mundo. Tu já começa a fazer conta. Ah, eu quero para mim. Eu quero. Eu quero a Grécia. Ah, eu quero. Entende? Ah, eu quero governar. Eu, ah, eu vou comprar um, uma roupa de os caras estavam assim. É natural de ser humano. Natural, realmente. gente. É. O texto expressa isso. Jesus fala para ela assim: eles estão, serão capazes de tomar o cálice que eu vou tomar? Claro! Porque quem não toma o cálice do poderoso? Quem não toma o privilégio? Quem não quer a honra? Essa honra, essa honra é mundana. Essa honra é humana. É mundo. Essa honra é o mundo, é a, é a concupiscência dos olhos, a concupiscência da carne a soberba da vida. Eu quero ser honrado, eu quero ser pastor para as pessoas comprarem a minha unção. Eu quero massagem nos meus pés. Eu quero que eles façam a vaquinha para eu trocar o. turbinar a minha mulher. Aí é o que eu vou te falar. Jesus fala para eles assim: os príncipes do mundo, os principados e as potestades. Jesus fala para eles: uns governam sobre os outros. Esse é o sistema do mundo. O maior mandando o menor, o mais forte mandando o mais fraco, o mais bonito mandando o mais feio, o mais rico mandando o mais pobre. Quem tem mais chora menos. O mundo é organizado assim, a realidade é organizada assim. Esse é o sistema. É Babel, Babilônia, mãe de todas as abominações da terra. Jesus fala para eles: entre vós não será assim, não haverão Chefes governantes sobre vós. Entende? Porque a igreja não é organizada num sistema hierárquico posicional. A igreja é organizada não, num é só... sistema de governo horizontal que Eu... é baseado em dons, vocações. Entende? São funções. São funções, funcionamentos. Você tem o dom de cuidar de pessoas. Você funciona cuidando de pessoas. Você é um pastor. Porque eu posso derramar um caminhão de azeite na tua testa. Se tu não tem vocação, eu posso pôr um diploma na parede que tu é pastor. Mas se tu não tem vocação, tu não cuida de ninguém. Não cuida nem da tua mulher e dos teus filhos. É só um título. É uma bobagem. Entende? Se você. É, ama a Bíblia, estuda e é hábil em ensinar. Você funciona como um professor, você é um mestre, você funciona. Não adianta te ungir, te ungir não te torna. Entende? Então a doutrina apostólica é: eu reconheço o funcionamento das pessoas, não é posição, não é hierarquia, é pragmatismo. É... Não, é, é prático, é funcionalidade. entre Jesus falou: entre vós não será assim. Entre vós não funciona como a banda toca no mundo. E eu vou te falar: a hierarquia posicional ela é eficiente. Entende? Só que hoje, como a gente vive numa sociedade com mais liberdade, a hierarquia posicional não funciona mais. Como é que as empresas hoje, elas, elas as empresas mais modernas em sistemas de gestão, como é que elas funcionam hoje? Elas funcionam horizontalizado. Entende? O mundo tá mais atualizado e mais na direção de princípios do Evangelho em, aspe em aspectos gerenciais e corporativos até do que a igreja. É louco isso, né? Muito. Pastor Thiago. Muito obrigado. A gente vai ter que é, fechar aqui. Show de bola. Eu Agradeço demais a sua presença. A gente assim falou de um assunto que é muito interessante e eu acho que agora respondendo a nossa próxima convidada aí que ela vai vir semana que vem. Quem é que vem? A Luana Petre. Vai ser muito legal. Legal. A gente vai falar sobre como a pornografia está influenciando no desenvolvimento da nossa sociedade. Vai ser show, galera. Não perde, tá? É, de baixo, pronto, já agradeço a Luana por ter aceitado o convite. Mas, assim, eu queria muito agradecer você. Eu que eu, agradeço. Eu vou falar o que a gente falou, Pastor Renato. Conta com o Veredas como uma voz, aí, um, mais um canal para denunciar esse tipo de coisa, porque eu acho que é o caminho da igreja. A é, gente precisa é, educar, educar, porque, assim, ó, é uma questão de. É, é uma questão de contracultura A gente tem uma cultura instalada de... É, baseada em falsas doutrinas e sabe qual é o principal problema, gente? É que é o seguinte, essa cultura tira a nossa autoridade do debate público porque como é que eu chego no debate público pra questionar a cultura se é, dentro da minha casa é tudo sujo entende? Então a gente precisa começar aqui dentro eu tava é, eu Vi um, um vídeo de um cara numa convenção da Assembleia de Deus, de um pastor americano, falando, ah, ele até foi processado, se eu não me engano, com a questão da homossexualidade, né? E tal, e tal, e tal, e tal. Aí eu, eu, eu falei o seguinte: esse camarada é fácil ser macho dentro da igreja evangélica e falar homossexual e não sei o que, não sei o que lá. Isso é fácil. Queria ver ele chegar ali no congresso da convenção da Assembleia de Deus e falar sobre política eclesiástica, corporativismo, pecado escondido, é. entendeu? Nepotismo, mau uso do dinheiro. É fácil bater nos que estão lá fora, qualquer um bate. Por que, que ele não fala dos pecados que estão ali dentro? Entende? Porque se ele falar dos pecados que estão ali dentro, ele não vai ter aplauso. Ele não vai ser chamado ano que vem, ele não vai receber oferta ano que vem, os livros dele vão sair da prateleira da conferência. Então, enquanto a gente não tiver coerência, a nossa voz no debate público vai ser só é, a voz da religião, entende? Com certeza. E não uma voz realmente coerente e com força. Muito bom, obrigado. Obrigado, galera. Valeu. Até a próxima, até sexta que vem.